Muito boa tarde a todos. É com enorme prazer que o SESC, o SENAC, em parceria com a FEComércio RJ, em parceria com a Escola de Políticas Culturais, oferecem a partir do dia de hoje, para você que nos assiste no conforto da sua casa, o curso Por Dentro da Lei Aldir Blanc, uma iniciativa criada para fomentar a cultura e capacitar pessoas, que irá oferecer de forma gratuita e 100% online um panorama detalhado de cada aspecto da Lei de Emergência Cultural Aldir Blanc, Lei 14.017 de 2020, sancionada em 29 de junho. O curso é voltado para produtores culturais, artistas, gestores de organizações culturais comunitárias, conselheiros de cultura, assim como os gestores públicos do setor. O que vocês assistirão hoje será o primeiro dos 5 módulos que serão conduzidos por especialistas, articuladores e gestores que atuaram no processo de elaboração, tramitação e mobilização da lei. Ministrando o módulo de hoje, teremos o gestor cultural e diretor do SESC São Paulo, Danilo Santos de Miranda, o também gestor cultural, historiador e escritor Célio Turino, a secretária de Cultura do Estado do Pará e presidente do Fórum de Secretários e Dirigentes Estaduais de Cultura, Úrsula Vidal. Hoje, em especial, a aula inaugural será ministrada de forma aberta, sendo transmitida publicamente através dos canais do YouTube, do SESC RJ, SENAC RJ e Emergência Cultural. Já os demais módulos serão oferecidos nos dias 3, 5, 7 e 10 de agosto em plataforma fechada, com acesso exclusivo para os 200 alunos que foram selecionados, levando em conta critérios como atividade profissional, capacidade de multiplicação dos conteúdos e as motivações apresentadas. Dando início à nossa solenidade de abertura do curso, teremos a fala das seguintes autoridades: o presidente do sistema FEComércio RJ, Antônio Florencio de Queiroz Júnior, a médica e deputada federal pelo Rio de Janeiro, Jandira Fegali, a secretária de Cultura e Economia Criativa do Estado do Rio de Janeiro, Daniele Barros, o secretário municipal de Cultura do Rio de Janeiro, Adolfo Conders, e o gestor cultural e diretor do SESC São Paulo, Danilo Santos de Miranda. E agora, sem mais delongas, para dar início à nossa aula inaugural de hoje, eu convido o presidente do Sistema FEComércio RJ e presidente do Conselho Deliberativo do Sebrae RJ, Antônio Florencio de Queiroz Júnior. Boa tarde, presidente. Boa tarde, Aline. Muito obrigado aí pelas suas palavras. Vamos dar início a esse nosso curso, que muito nos honra poder fazer. E eu gostaria de cumprimentar a deputada e médica Jandira Fegali, que foi uma grande incentivadora e motivadora para que nós tivéssemos essa iniciativa. Ela que é muito preocupada com o setor cultural e também nos incentivou muito para que dessemos início a esse trabalho. Também a secretária de Cultura e Economia Criativa do Estado do Rio de Janeiro, Daniele Barros. Muito obrigado, Daniele, por contar com a sua presença. Para nós, muito, muito nos honra. O secretário municipal de Cultura do Rio de Janeiro e meu amigo Adolfinho Conder, prazer enorme tê-lo aqui, Adolfinho, você que sempre está junto conosco nas iniciativas ligadas ao setor cultural, muito obrigado, muito nos honra a sua presença. E o nosso colega do SESC São Paulo, gestor cultural, diretor regional do SESC de São Paulo, Danilo Miranda, que é uma referência no Brasil na área de cultura, e para nós do Sistema S, ele é um caminho a ser seguido, é um espelho em que todos nós miramos para que possamos dar andamento às nossas iniciativas de cultura no Brasil inteiro. Então, Danilo, muito obrigado por estar com você novamente, e você aqui conosco sempre abrilhanta todos os nossos trabalhos, e as suas palavras são sempre de esperança e incentivo. Também ao Célio Turino, gestor cultural, historiador, escritor, muito obrigado pela sua participação. Ao Alexandre Santini, também gestor cultural, e o presidente do Fórum de Secretários e Dirigentes Estaduais de Cultura, Úrsula Vidal. É um prazer enorme estar com vocês e a gratidão também por poder contar com essa colaboração de vocês, emprestando a todos o seu conhecimento. Essa iniciativa faz parte de uma preocupação que nós do Sistema FEComércio, do Sistema S como um todo, nós temos em relação à cultura e educação no nosso país.
Nós sabemos que todas as saídas para melhor no nosso país, elas passarão por educação, passarão por cultura. E neste momento que infelizmente todo o país está vivendo, todo mundo está vivendo, uma pesquisa feita pelo nosso Departamento Nacional demonstrou que o setor criativo e de cultura foram os setores mais afetados por essa pandemia, chegando a ter perda de receita de 100%, entre 50% e 100%. Ou seja, são setores que estão debilitados e, pior, eles têm uma dificuldade de recomeçar e a expectativa é que só possam voltar à atividade plena ao final dessa pandemia, que só não se sabe ainda com em que horizonte poderá acontecer. Então, a Lei Aldir Blanc, ela veio para tentar remediar um pouco esse momento, né? Não é ainda o todo necessário, mas já é um passo benéfico e pode, com isso, criar um foco de esperança, uma luz no fim do túnel, para que esse setor volte a frutificar, sobreviver e levar à população do nosso país essa pérola que é a cultura e a educação. Então, para nós, muito nos honra poder estar à frente desse movimento, né? Um movimento que foi incentivado por todos os participantes, e espero, sinceramente, que todos esses gestores, esses 200 que foram selecionados dentro dos mais de 1.000 inscritos, eles sejam multiplicadores, é uma responsabilidade grande, né? Multipliquem o contexto dessa legislação de incentivo à cultura, para que todos possam ter acesso, todos os gestores culturais, todas as atividades de cultura possam ter acesso a esses recursos e fazer chegar à população esse movimento que, sem dúvida, é o alicerce para qualquer desenvolvimento, para o país, para o desenvolvimento do nosso país. Tá certo? Muito obrigado a todos pela presença e espero, sinceramente, que seja de muito proveito para todos esses 5 módulos que teremos daqui para frente. Muito obrigado. Obrigada ao senhor pelas palavras, presidente Queiroz. E agora seguimos também, convidamos o secretário municipal de cultura do Rio de Janeiro, Adolfo Konder. Boa tarde. Boa tarde ao nosso querido presidente e amigo Antônio Queiroz. Parabéns a toda a sua equipe por essa importante iniciativa para a cultura do Estado do Rio de Janeiro, essa capacitação que é tão importante. Saudar a nossa querida secretária de Estado de Cultura, amiga também, companheira de luta, Daniele Barros. Saudar a nossa deputada Jandira Fegali, autora da Lei de Emergência, da Lei Aldir Blanc, e que tem tido uma atuação tão importante na construção de todo o processo da lei, junto com a bancada do Estado do Rio de Janeiro, com deputada Benedita, deputado Auro, enfim, essa construção conjunta. Saudar, querido Danilo, diretor do SESC de São Paulo, saudar Santini, Úrsula, Célio, a qual, saudando eles, saudo toda a sociedade civil organizada, gestores de cultura, fazedores de cultura, representantes aqui de equipamentos culturais. A gente soube que o número de inscrições foi enorme, então houve um grupo seleto selecionado nesse momento que vai participar desse curso. Então, parabéns a todos, que sejam multiplicadores desse curso, que para nós é tão importante, que a gente possa trazer todos os que vão participar e professores possam trazer e tirar todas as dúvidas dos gestores de cultura do Estado do Rio de Janeiro. É um momento de muito desafio. Nosso presidente Queiroz falava aqui dos desafios que a cultura de fato foi a que mais sofreu, talvez a primeira a parar e a última a voltar. E a chegada da Lei Aldir Blanc tem uma importância fundamental e nos dá uma esperança nesse momento de tantos desafios para os gestores públicos, mas em especial para os gestores da cultura. Nos dá uma esperança quando se constrói uma lei que é votada na Câmara de Deputados com quase votação em consenso, depois passa pelo Senado e tem a sua sanção. Nos dá uma esperança grande de que é possível se construir políticas públicas
de forma conjunta, de forma consensual. E é isso um pouco do que a gente tem sido o meu desafio à frente da Secretaria Municipal de Cultura. A gente tem trabalhado em conjunto com a Secretaria de Estado para que a gente possa, de fato, fazer com que os recursos da Lei Aldir Blanc, que são tão importantes para o Estado do Rio de Janeiro, cheguem nos fazedores de cultura, nos artistas, que a gente possa, através dos editais, que terão uma importância fundamental, os editais da cultura possam contribuir com a retomada da cultura como atividade econômica também para o nosso Estado, entendendo que ela tem uma importância de quase 3%, os números dizem, de quase 3% do PIB da economia do nosso país. Portanto, a gente tem trabalhado já na cidade do Rio de Janeiro, já abrimos, enfim, um pré-cadastro de fazedores de cultura e de instituições, enfim, entidades e equipamentos culturais, já estamos cadastrando através das nossas redes sociais, mas temos construído junto com o Estado modelos de edital, discutido com a sociedade civil organizada, entendendo que é importante que a gente faça e execute esses recursos de forma conjunta, da forma mais transparente possível, com a participação importante da sociedade civil organizada, dos diversos segmentos da cultura do nosso Estado. Então, fico muito feliz da gente poder estar aqui junto com a deputada Jandira, junto com a Daniele, junto com a FEComércio, que tem sido, com toda a equipe que trabalha, Regina, pessoal todo do SESC, que tem trabalhado e dado suporte ao nosso presidente Antônio Queiroz, que trabalha muito linkado com a cultura. Então, agradecer, parabenizar o Sistema FEComércio por estar fazendo esse curso, tendo essa iniciativa importante para o nosso Estado, sendo que daqui certamente sairão frutos importantes para a lei e esclarecimentos importantes que facilitarão muito todos os gestores públicos e fazedores de cultura do nosso Estado. Então, parabéns ao nosso presidente, obrigado pela oportunidade da gente estar aqui dividindo essa abertura dessa aula inaugural da Lei Aldir Blanc. Nós agradecemos, secretário, e prosseguindo com a nossa abertura, nós ouviremos agora a secretária de Cultura e Economia Criativa do Estado do Rio de Janeiro, Daniele Barros. Boa tarde. Boa tarde. Quero destacar que eu estou muito feliz de estar participando da abertura desse momento que é tão importante para o Estado do Rio de Janeiro. Quero cumprimentar todos os meus colegas que dividem comigo esse momento de abertura desse curso, mas, em especial, cumprimentar o meu presidente, querido presidente Antônio Queiroz, por essa iniciativa e dizer que o trabalho do presidente, não só por essa iniciativa, mas por tudo aquilo que ele entrega ao Estado do Rio de Janeiro, ele é, para mim, secretária de Cultura e Economia Criativa do Estado, uma inspiração, uma referência, uma inspiração. Então, muito obrigado pela parceria de sempre e essa parceria que se efetiva também através desse curso que informa, prepara e potencializa os agentes culturais no Estado do Rio de Janeiro como um braço forte de atuação para a aplicação dos recursos, mais de 210 milhões, cerca de 212 milhões, que chegam ao Estado do Rio de Janeiro e que vão precisar também ser operacionalizados, não só pelo setor público, mas também com o apoio, né, da sociedade civil. Nós temos trabalhado numa cultura do diálogo, temos conversado, né, com os municípios através do fórum municipal, temos encontrado semanalmente os 92 gestores, né, públicos municipais do Estado. Adolfo é o companheiro de todas as horas, tem estado comigo nessas reuniões. A capital tem muito a contribuir com os municípios menores e nós temos pactuado com relação às atribuições que a lei já nos excita, e aí os nossos pactos fortalecem, os nossos combinados fortalecem uma atuação e aplicabilidade do recurso de maneira correta.
Queremos dizer que, enquanto Estado do Rio de Janeiro, nós estamos preparados para fazer com que esse recurso possa chegar na ponta, porque estamos validando uma plataforma que vai nos permitir pagar todos os gestores, todos os fazedores de cultura, a nível de CPF, pessoa física, garantindo que o auxílio possa, de forma muito rápida, chegar às pessoas que nesse momento precisam. É muito verdade quando o Adolfo, né, e o presidente trazem do impacto que a pandemia trouxe no setor cultural e no setor criativo. Nós fomos os que primeiro paramos, até porque fomos muito obedientes à questão do decreto estadual e os decretos municipais, e possivelmente seremos também os que, por último, retornaremos à nossa plena atividade. Nesse momento, né, a cultura tem mostrado a sua essencialidade. Temos tido também a oportunidade de remodelarmos a nossa atuação. Isso não é fácil, tem muita coisa de cultura acontecendo através das plataformas online, essa foi uma boa saída. Nós estamos nos descobrindo também com relação à internet, uma maneira de comunicar nossa arte de maneira diferente, mas ainda assim estamos muito impactados, porque fazer isso, de fato, cumprir o papel da renda que nós perdemos não é fácil, e nós, enquanto Estado do Rio de Janeiro, enquanto poder público, temos tentado cumprir essa lacuna, e é muito verdade que a Lei Aldir Blanc vem para fortalecer isso, esse movimento. Então, nós estamos diante de um movimento histórico, que é, de fato, um valor que nós nunca recebemos no meio cultural, vindo do governo federal. E a ideia é que a gente possa, né, em diálogo com a sociedade, em diálogo com o nosso conselho, em diálogo com os gestores municipais, estabelecer os melhores prazos para que, de fato, as pessoas possam ser beneficiadas com esse recurso. Quero também saudar aqui a deputada Jandira Fegali. Saudando a deputada Jandira, eu saúdo também todos os demais parlamentares do Estado do Rio de Janeiro que votaram favorável a essa lei, que não só votaram, mas que contribuíram na construção dessa lei. Então, fica aqui a minha admiração e a minha saudação à deputada Benedita da Silva, ao deputado Aure Ribeiro, à deputada Jandira Fegali, porque fez uma escuta incrível, não só de todos os fazedores do Estado do Rio de Janeiro, mas de todo o Brasil, e levou para o texto, teve a possibilidade de contribuir, levando para o texto a realidade do nosso país. Então, fica aqui assim, o registro da minha admiração aos parlamentares também do nosso Estado, que também deram as suas contribuições, realizando nesse período uma escuta da sociedade também muito potente, que permitiu que leis estaduais também pudessem ser aprovadas, que dialogarão nesse momento com a lei federal. Eu quero destacar que no Estado do Rio de Janeiro nós teremos os recursos da lei federal, mas também os recursos do nosso Fundo de Cultura, potencializando esse instrumento de benefício ao setor cultural. Então, nós estamos muito animadas, nós estamos preparados para que a gente, de fato, possa fazer esse recurso acontecer e esse recurso, de fato, contribuir nesse momento de comunidade, nesse momento de dificuldade com todos os fazedores de cultura. Eu quero desejar a todos os participantes desse curso um bom momento de escolarização. Quero saudar a Escola de Políticas Culturais, na pessoa do Alexandre Santini, e desejar que seja um tempo de muita construção, e quero contar já com os 200 alunos desse momento, que serão multiplicadores a partir de cada aula, né? Vão ter a possibilidade de multiplicar isso. A gente precisa lembrar, né? O presidente falou que foram mais de 1.000 pessoas inscritas e 200 selecionados. A responsabilidade desses 200 ela é muito grande, porque através desses 200 nós vamos chegar não só aos 800 que não foram selecionados,
mas há tantos outros que precisam passar por esse processo de informação e formação nesse momento. Quero dizer que, enquanto secretária de Cultura e Economia Criativa do Estado, eu conto com esses 200 formadores que estão sendo agora preparados para isso, para que a gente possa, de fato, fazer um trabalho muito bonito por dentro da Lei Aldir Blanc nos 92 municípios do Estado. Muito obrigada por essa oportunidade. Sigo aqui com vocês, desejando que seja incrível tudo isso que nós vamos viver juntos. Nós que agradecemos, secretária Daniele. Agora, continuando, temos a honra de ouvir a médica, a deputada federal pelo Rio de Janeiro e relatora da Lei Aldir Blanc, Jandira Fegali. Boa tarde. Boa tarde. Eu quero... A Jandira está conosco? A conexão Sim, caiu. Sim, estou aqui. Não, eu estou aqui. Vocês estão me ouvindo? Infelizmente, acho que a gente está sem a conexão da Jandira. Não, eu estou aqui. Vocês não estão me ouvindo? Ah, ok. Vocês estão me ouvindo? Alô? Por gentileza, alô, então, agora damos prosseguimento, então, com a deputada federal Jandira Fegali. Agora sim, por gentileza, Jandira. Boa tarde. Ah, boa tarde. Agora perfeitamente. Eu fiquei preocupada, achando que eu não estava aí no, na reunião. Eu estava ouvindo vocês. Eu quero, em primeiro lugar, cumprimentar o presidente, doutor Antônio, cumprimentar todas as pessoas que compreenderam a necessidade dessa formação e desse curso, cumprimentar a Escola de Políticas Culturais, através do Alexandre Santini, cumprimentar a equipe do SESC toda que construiu essa possibilidade, cumprimentar a secretária Daniele, o secretário Adolfo, cumprimentar a Articulação Emergência Cultural através do Célio Turino, cumprimentar a presidenta do Fórum de Secretários, Úrsula Vidal, que muito tem contribuído para a construção da implementação da Lei Aldir Blanc, através dela todos os gestores estaduais e municipais. Dizer que todo esse processo, eu diria a vocês que foi um imenso processo de aprendizado, e dizer que para nós que participamos do Parlamento Brasileiro, dizer que muitas vezes as ideias elas começam a partir da realidade, muitas vezes a gente não percebe como é gratificante, né? E a sociedade muitas vezes não percebe como é gratificante ser instrumento dessa realização. É a realidade dificílima dessa pandemia, né? Com muitas dores, com muitas perdas, muita gente perdendo familiares, perdendo seus amores, perdendo seus parentes, perdendo pessoas tão queridas, né? Diante de uma orfandade política, sanitária e econômica que vivemos no país. E nesse momento surgem muitas demandas, né, da vida, da sobrevivência e demandas das atividades econômicas paralisadas, né? E a cultura e a arte, que muitas vezes não é vista como fonte de trabalho, né? As pessoas muitas vezes têm a arte nas suas vidas, mas não percebem o que está por trás dessa criação, né? Tem emoção, tem potência intelectual, tem muita potência criativa, mas tem um monte de gente, né, que trabalha nessa cadeia produtiva, e tem muita gente que, às vezes, isoladamente produz muita coisa e vive dessa arte. E nesse momento, o socorro a esses fazedores e fazedoras de cultura que estão em cantos, às vezes, longínquos, né, dos grandes centros urbanos, que estão lá nas aldeias indígenas, estão nas regiões quilombolas, que estão nos artesanatos de vários cantos desse país, estão nas cirandas, né? Estão nas fazedoras de bonecos de Olinda, estão nos tambores de crioula do Maranhão, estão nas festas regionais do sul do país, do centro-oeste, estão nas costureiras do carnaval, que estão nos forrozeiros do São João do Nordeste, que estão no Boi, lá do Maranhão e de Parintins, no Amazonas, que estão em tantos lugares, né, e que vivem dessa arte, que foram absolutamente paralisados, porque dependem do fluxo da rua, estão nas artes circenses. Então, isso tudo explodiu ao mesmo tempo, numa imensa e bela mobilização,
e que precisam de fato da implementação dessa lei. Precisam dela e precisam também das ações próprias e dos orçamentos próprios dos estados e dos municípios, e precisam nesse momento de muito e muito diálogo entre os gestores, os conselhos de cultura, e onde ainda não há os conselhos dos comitês, e onde não há os comitês precisam ser criados, mas precisa que os gestores ouçam as suas organizações, ouçam os pontos de cultura, as redes dos pontos de cultura. Ou seja, todo mundo agora precisa conversar. O diálogo agora é decisivo, ele é fundamental para que, a partir da mobilização da Lei Aldir Blanc, a gente tenha como legado a relevância dessa pauta e tenha como legado uma reestruturação organizativa da cultura no Brasil. E penso que a implementação dessa lei pode significar, e muito, não apenas um socorro financeiro, mas que tenhamos como legado uma nova reestruturação, uma nova organização da cultura nesse país. E eu espero sinceramente que isso aconteça. Aliás, já está acontecendo, eu tenho visto isso acontecer, o Sistema Nacional de Cultura se reestruturar. Mas o que eu acho que acontece de mais bonito nesse momento é as pessoas buscando a sua formação, compreender melhor os processos culturais, a profundidade desse processo cultural, é o respeito que eu vejo de novo acontecendo dos gestores pelos seus artistas, pelos seus produtores, pelos seus técnicos, pela criação brasileira, e ver como isso ganhou relevância nesse momento em que todo mundo precisa da arte, da cultura para sua própria sobrevivência, né? Então eu fico muito feliz que o SESC, que sempre atuou em benefício e no apoio à cultura brasileira, também na formação das pessoas no campo da educação, nesse momento acolha e abrace a implementação da Lei Aldir Blanc, que pode ter muitos legados, não apenas da valorização, mais uma vez, da arte, da cultura, na valorização dos seus fazedores e criadores, na valorização da sua cadeia de produção, mas, acima de tudo, na reestruturação organizativa, né, que vai ficar para mais tempo, para além da pandemia, para além da própria validação temporal da lei, mas na homenagem ao Aldir Blanc, que é eterno, né, com a sua obra, que a gente também eternize esse processo organizativo que nós estamos conseguindo construir. E o parlamento vai continuar aí, né, valendo a pena no momento em que ele beneficia milhões de pessoas e beneficia a arte e a cultura, porque de fato a arte é eterna, né? E espero que a gente continue construindo e valorizando e possibilitando que os artistas e todos aqueles que em torno da arte têm o seu ofício possam continuar contando com o SESC, com o Parlamento Brasileiro, com os gestores, e que se somem solidariamente nesse momento que nós precisamos reconstituir valores de solidariedade, do coletivo e do afeto que une todas as pessoas que querem um Brasil melhor. Muito obrigada, parabéns aí ao SESC e a todos que nesse momento se somam para implementar a Lei Aldir Blanc. Muito obrigada, deputada Jandira Fegali. Parabéns à senhora também. Encerrando agora a nossa cerimônia de abertura do curso Por Dentro da Lei Aldir Blanc, temos a alegria de ouvir o gestor cultural e diretor do SESC São Paulo, Danilo Santos de Miranda, que também é um dos ministrantes da nossa aula inaugural de hoje. Muito boa tarde, senhor Danilo. Boa tarde, é um prazer enorme estar aqui nesse momento. Em primeiro lugar, gostaria de fazer uma saudação a todos e a todas. Meu caro Antônio, gostaria de agradecer a oportunidade, Antônio Queiroz, que é o nosso presidente, minha cara Regina Pinho, que é a diretora regional do SESC do Rio de Janeiro, também uma colega, amiga, querida há muitos anos. E agradecer, portanto, ao SESC do Rio e a todos que estão envolvidos na organização desse evento extraordinário. Acabamos de ouvir a fala da nossa querida deputada, que brilhantemente faz uma síntese da importância, o peso, o significado do que significa essa lei, o alcance dela, a importância do curso. Portanto, para mim, que teria oportunidade em seguida de fazer uma
uma aula mais completa, mais ampla, sobre a importância da cultura, sobre o papel da cultura, a essencialidade e os aspectos que nós temos que considerar, né, na nossa história, na nossa vida, no nosso dia a dia. Eu gostaria de simplesmente agora fazer essa saudação, agradecer a oportunidade e dizer duas ou três palavras que me parecem bastante importantes do ponto de vista do significado delas. Em primeiro lugar, trata-se de uma lei que nasceu de baixo para cima, uma lei que, portanto, tem a característica da mobilização, né? Isso a Jandira falou com muita propriedade, e a Benedita da Silva também, que foi a deputada que fez, junto com a Jandira, a proposição, o encaminhamento inicial, além de outros. Então, acho importante esse aspecto, né? Esse aspecto da mobilização do setor cultural. Por quê? Porque ele é mobilizador, ele é importante, ele é essencial, e, além de tudo, ele é capaz de articulações importantes nesse momento, né? E isso é fundamental, isso dá uma esperança de que a gente possa realmente levar adiante as questões que são fundamentais para o nosso país. Em segundo lugar, eu gostaria de fazer um registro de caráter, até eu diria, regional. Nasce no Rio de Janeiro essa proposta, esse debate, essa discussão. Eu fico muito orgulhoso, em primeiro lugar, porque eu sou nascido no estado do Rio de Janeiro, na minha querida cidade de Campos dos Goytacazes. Eu sou natural de Campos, sou fluminense, portanto, e tenho muita honra de ter tido uma família sempre muito vinculada ao mundo da cultura. Me formei inicialmente em Friburgo, no Colégio Anchieta, no Velho Chateau. Depois que eu vim para São Paulo, me desenvolvi aqui, fiz faculdade, aqui eu entrei no SESC, e aqui eu fiz carreira no SESC, e hoje sou diretor do SESC São Paulo. Mas eu tenho meu compromisso com as raízes do Brasil, da chamada Velha Província, que é o estado do Rio de Janeiro, com a sua importância, com o seu significado. E, finalmente, essa característica importante que a querida Jandira também mencionou, que esse momento, o momento em que se discute a implantação, a mobilização já veio, a lei foi aprovada, se espera agora a regulamentação para que as coisas possam, digamos, fluir imediatamente, há uma possibilidade enorme de uma articulação para acionar e reestruturar, repensar a importância, a essencialidade, a essência mesmo da cultura como fator fundamental para o crescimento, a melhoria e a transformação desse país. Então, eu gostaria de dizer que ficamos um certo tempo, eu terei a oportunidade de aprofundar depois, mas ficamos um certo tempo desmobilizados, desestruturados, desmontados do ponto de vista cultural, e, de repente, essa proposta, que significa levar para os operadores, fazedores de cultura, um certo alívio nesse momento difícil que nós atravessamos, isso pode também oferecer oportunidade para que a gente possa reestruturar, repensar, refazer e discutir as questões, tanto no setor público quanto no setor privado, em todos os três níveis, de modo que a gente possa, de alguma forma, transformar o nosso país, pensando fundamentalmente que não será possível nós vivermos uma outra realidade. Não será possível mudar e transformar com pandemia ou sem pandemia. Nós não teremos condições se não levarmos em conta a essencialidade da cultura e da educação, que, para mim, são dois fatores que estão absolutamente ligados como duas faces da mesma moeda. Então, nós temos aí
essa oportunidade muito especial e teremos, naturalmente, muito o que falar sobre isso nesse período todo desse curso, que em excelente hora o SESC, juntamente com os demais parceiros envolvidos, organizou no Rio de Janeiro. Era isso, muito obrigado. Nós é que agradecemos, senhor Danilo, e aproveito também a oportunidade para agradecer essa pessoa que nutre imenso carinho pelo senhor, e nós também nutrimos imenso carinho por ela, a Regina Pinho, diretora regional do SESC RJ, e também o Sérgio Aguiar, Arthur Ribeiro, perdão, diretor regional do SENAC RJ, pelo papel fundamental na articulação para disponibilizar esse curso a todos os participantes. E agora, então, iniciaremos a aula inaugural do curso Por Dentro da Lei Aldir Blanc, uma realização do SESC SENAC RJ, fomentando a cultura e capacitando pessoas em parceria com a Escola de Políticas Culturais. Para dar início à aula, convido o coordenador de Articulação Nacional de Emergência Cultural e da Escola de Políticas Culturais, Alexandre Santini. Muito boa tarde. Boa tarde, Aline. Boa tarde a todas e todos. É um grande prazer estar começando hoje o curso Por Dentro da Lei Aldir Blanc. Quero cumprimentar, primeiramente, a nossa secretária Daniele Barros. Quero cumprimentar o secretário Adolfo Konder. Cumprimentar o nosso presidente Antônio Queiroz. Cumprimentar a deputada Jandira Fegali, nosso diretor Danilo Miranda, cumprimentar também o Célio Turino e a Úrsula Vidal, que estarão conosco aqui nessa tarde, participando dessa primeira aula. Primeiro eu quero falar um pouco sobre a metodologia e o encadeamento do curso, né? Serão 5 aulas, essa é uma primeira aula aberta, online, está sendo transmitida pelos canais de Emergência Cultural, pelo canal do SESC Rio, pelo canal do SENAC do Rio também. O tema dessa aula é cultura em estado de emergência. Nós vamos falar da emergência não só como a urgência, mas a emergência também como o emergir de novas possibilidades a partir da cultura para se pensar também um novo modelo de desenvolvimento para o Brasil, né? Esse é o objetivo da Escola de Políticas Culturais. A gente entende que a consolidação da Lei Aldir Blanc, a implementação desta lei, ela consolida também, né? Ela consolida o Sistema Nacional de Cultura, ela consolida a Política Nacional de Cultura Viva, ela consolida processos já que levam muitos anos de construção das políticas culturais no Brasil, né? Nós teremos depois 4 aulas. Essas aulas serão para esses 200 multiplicadores selecionados para cobrir toda a diversidade cultural do Estado do Rio de Janeiro, toda a diversidade regional. Estão presentes todas as regiões do nosso Estado participando, estão presentes gestores públicos, conselheiros de cultura, produtores culturais, professores, articuladores, gestores de cultura, para que a gente possa ter uma ampla representatividade. Nós vamos tratar em detalhe nas próximas aulas do passo a passo da lei, de como será o repasse dos recursos para os estados e municípios, qual é a atribuição de cada ente nesse processo. Vamos tratar dos cadastros de cultura com aqueles que estão trabalhando no desenvolvimento das principais plataformas que serão utilizadas nos cadastros de cultura no Brasil. Vamos tratar das políticas dos editais, dos prêmios, dos programas de fomento. Enfim, vamos tratar da Lei Aldir Blanc à luz também da implementação do Sistema Nacional de Cultura, o papel dos conselhos, o papel dos fóruns de cultura, o papel dos comitês gestores. Então, enfim, teremos ao longo dessa semana a possibilidade de poder tratar em detalhe. E nós recebemos e estamos também sendo acompanhados, né, embora esse curso seja um curso que foi possível graças à FEComércio do Rio de Janeiro, portanto é um curso voltado para agentes culturais do Estado do Rio, mas nós estamos sendo hoje acompanhados por articuladores, agentes culturais, gestores de todo o país, porque o tema aqui é de interesse também nacional. Nesse sentido, ao final do curso vai ser disponibilizado não só os materiais didáticos, né, que serão produzidos, as apostilas, os conteúdos, como também um compilado em vídeo que estará disponibilizado também através da internet, das redes do SESC, do SENAC e do canal Emergência Cultural. Muito importante falar, e nesse momento quero agradecer muito a equipe da Escola de Políticas Culturais,
Quero saudar aqui a Lilian Pacheco, o Márcio Caires, o Marcelo Ferreira. Quero saudar a Fernanda Guedes, a Gabriela Marcico, todo mundo que está atuando, o Murilo Tartaglia, todo mundo que está atuando nesse projeto, todo mundo que construiu junto isso que a gente hoje consegue fazer, né, essa entrega de utilidade pública muito importante. Mas é importante também dizer que a Escola de Políticas Culturais ela tem referências teóricas e metodológicas também muito baseadas na cultura de tradição oral do povo brasileiro. A pedagogia griot é a nossa principal ferramenta, fonte pedagógica para a gente desenvolver também a construção de um conhecimento que ele não é só racional, que ele é um conhecimento que ele vem também na base do encantamento, ele vem também na base da reverência aos nossos mestres e aos nossos ancestrais. Por isso que, para abrir essa aula de hoje, eu queria convidar a minha querida mestre, uma grande liderança do Estado do Rio de Janeiro, né, que é a nossa querida Fatinha do Jongo, lá de Pinheiral. Alô, Fatinha, estou te vendo aí, pedir para você abrir o seu microfone, dizer que é uma alegria estar com você aqui e dizer que é um prazer e queremos, Fatinha, contar com o seu axé, contar com a sua bênção para a gente poder começar os trabalhos e queremos lhe ouvir. Uma boa tarde. Boa tarde. Saudações a todos, né? Um especial saudação griot. É com imenso prazer que a gente faz essa participação em memória de todos os nossos ancestrais, de nossos mestres. Vamos lá, gente? Saravá todo povo que tá aí, saravá todo povo que tá aí, saravá todo povo que tá aí, saravá todo povo que tá aí. Quando eu chego na Engoma, gente, saravá todo povo que tá aí, saravá todo povo que tá aí, saravá todo povo que tá aí. Acende o candeeiro, ilumina, firma ponto no meu terreiro. Eu sou o caxambu, sou o tambu, sou engoma, puíta e o agogô. Eu sou o jongo, sou o pai do samba, sou negro, sim, senhor. Eu sou o jongo, sou o pai do samba, sou negro, sim, senhor. Que os nossos orixás, os nossos guias de luz possam proteger. A gente tem um bom curso durante a semana. Axé para todos. Muito bom, Fatinha. Axé, Machado, viva o Jongo. O Jongo, o Caxambu, que é tão importante, né? Quando a gente pensa na cultura do nosso estado, na cultura do Rio de Janeiro, na construção da nossa ancestralidade, da nossa história, dos nossos ancestrais, o Jongo está marcado, né? Na nossa história, ele está marcado na nossa inspiração,
no nosso passado, no nosso presente, no nosso futuro. Então, Fatinha, ter você aqui com a gente é uma grande honra. Tá? A gente está reverenciando essa força, essa ancestralidade, essa realeza que você representa, não é para todos nós. Então, a gente não teria como abrir esse curso aqui pensando o estado do Rio de Janeiro sem contar com a presença do Jongo, sem contar com a presença dessa ancestralidade que você traz para nós. Então, muito obrigado. Eu quero agora, a gente vai começar aqui com as exposições. A gente vai ter hoje aqui, vamos ter o Danilo Miranda, que é o diretor regional do SESC São Paulo e que é para todos e todas nós também que atuamos na área das políticas culturais uma grande referência, um professor, um mestre. Então, muito importante poder contar com o doutor Danilo aqui nesse encontro. Nós vamos ter a Úrsula Vidal, que é também uma guerreira aí da Lei Aldir Blanc, de todo esse processo de construção. Ela é secretária de Cultura do Estado do Pará e presidenta do Fórum dos Secretários e Dirigentes Estaduais de Cultura. E teremos o Célio Turino, historiador, escritor, idealizador do programa Cultura Viva dos Pontos de Cultura, um semeador de sonhos e projetos pelo Brasil e pela América Latina, que também tem sido um grande mestre, um condutor e um inspirador aí nesse processo, né? Mas nós vamos aqui, sem mais delongas, dar início ao nosso trabalho, e eu quero convidar aqui diretamente do Centro-Oeste, do Cerrado Brasileiro, Luciana Meirelles, para fazer a louvação griot de Danilo Santos de Miranda. Meu Deus. Acho que Luciana caiu, Luciana. Eu não estou vendo a Luciana aqui, hein, gente? Estou aqui. Acho que ela está sem som, Luciana, precisa que você abra o seu microfone. Não acredito. Tudo errado. Acho que a Luciana está tendo um problema no microfone dela. Estou na sala. Muito bem, gente. Então, olha só. Enquanto a Luciana se ajeita ali, acho que já que está todo mundo aqui atento, ligado, é bom isso, que a gente vai fazer uma pequena inversão da ordem aqui, então, tá? Na verdade, então, Luciana, você espera um pouquinho, vai ajeitando o seu microfone, a gente vai... Doutor Danilo, como é da casa, como é anfitrião, né? Ele vai com a gente aqui no fluxo, né? Da conexão, porque estamos aqui ao vivo e ao vivo acontecem essas coisas. Então, vamos chamar ela primeiro, vamos abrir a passagem aqui. E aí eu quero chamar, já que está de volta, eu quero chamar aqui Márcio Griot para fazer a louvação griot de Úrsula Vidal. Eba! Meu pé de jurema, obrigado por me acolher, dono da terra, na terra da jurema. Meu pé de jurema, meu pé de jurema. Obrigado por me acolher, dono da terra, na terra da jurema. Esse canto aprendi com Salomé Cabraga, comunidade Mucambo, Ilha de Itaparica, Bahia. Peço a benção das minhas ancestrais pelas palavras a serem tecidas neste espaço. Permissão para eu apresentar uma sábia da palavra encantadora. Nasceu em 72, no Recife. Seu pai, João, era da Aliança Libertadora. Eram tempos difíceis de perseguição. Uma semente resistia em gestação e nasceu naquela terra mais uma mulher lutadora. Filha de um guerrilheiro negro indígena, foi para Belém do Pará ainda bem criança. Sua mãe Elizabeth, uma doce contadora de histórias, professora e alimentadora de esperança. Descende de cineasta, parteira, pintora artista formada, do apelido de Penélope, era chamada Úrsula Vidal Santiago de Mendonça. Cresceu subindo em árvores e pedalando bicicleta.
questionadora da certeza e da desigualdade, locutora de rádio desde adolescente, formada em jornalismo na faculdade. Apresentadora e repórter de televisão, como cineasta, recebeu premiação, atua na política com autoridade. Seu sonho? Ouvir as vozes, facilitar o acesso, garantir direitos em seu primor. Na Secretaria de Cultura do Pará, a sua missão se firmou. Amante do livro e da antropologia, da semiótica e da astrologia, Úrsula Vidal, a minha louvação griot. Axé, que coisa mais linda, que alegria, que luz, trazendo a força de Nossa Senhora, de São Benedito por Fatinha do Jongo e agora Márcio Caires, esse irmão que a vida trouxe, que a Lei Aldir Blanc de Emergência Cultural nos liga nessa teia de afetos, de responsabilidade com a justiça social, de emergência, de tudo que é vivo, de tudo que é lindo, de tudo que brilha, de tudo que é identidade, de tudo que é ancestralidade. É um momento muito bonito que nós estamos vivendo, apesar de tantas dores, de tantos desafios, de tantos retrocessos, mas também um momento, como disse Santini, do que emerge. Um momento de visibilizar essas identidades que estavam em lugares remotos, desse Brasil profundo, e que nesse bordado fino promovido por Jandira, essa escuta desse Brasil do barro, da terra, das florestas, das águas, do asfalto, da periferia, esse Brasil fala seu canto, fala sua poesia, fala suas tristezas, fala suas angústias, porque fala pela cultura, porque fala pelo teatro, fala pela dança, fala pela música, fala pelas suas rezas, fala pelas suas cirandas, fala pela sua necessidade urgente de ser inserido nas políticas públicas de uma maneira muito definitiva. E a Lei Aldir Blanc, quando a deputada relatora, de maneira generosa, faz essa mistura, né, como é feita a mistura das nossas brasilidades, das nossas ancestralidades, faz essa mistura bonita de todas as proposições dessa lei. E por meio dessa relatoria, costura política muito corajoso que Jandira fez, tanto quanto no Senado, para que essa lei fosse aprovada com a energia que ela traz do povo brasileiro, né? E depois as MPs, né, que recebem emendas e também mais costuras, é sempre um costurar, é sempre um tecer que é permanente e será permanente daqui por diante. A Lei Aldir Blanc nos convida a essa responsabilidade coletiva de implementar uma lei que foi feita de uma maneira muito delicada, muito profunda, mas também muito rápida, muito célebre. Então, nessa aula inaugural, eu quero agradecer aqui ao presidente Antônio Queiroz por esse convite, quero saudar minha colega Daniele, meu colega Adolfo, saudar essa mulher guerreira, luminosa, corajosa, que tanto nos ensina diariamente, que é a deputada Jandira Fegali, que nos ensina não só na sua escuta, mas também na sua fala, nos ensina no seu processo de acomodar, muitas vezes, nesse momento tão desafiador do Brasil, interesses que são interesses conflitantes, mas que eles se encontram no processo de valorização da cultura brasileira, que está tão machucada, está tão maltratada, já vinha sendo machucada e maltratada por uma política cultural que não enxergava o direito à diversidade, à pluralidade, à cidadania cultural brasileira, e que nesse momento da Lei Aldir Blanc, isso é retomado de uma forma muito corajosa pela Jandira e a ela, todas as loas, todo o reconhecimento e toda a gratidão mesmo. Quero também saudar o nosso querido Danilo, saudar a Escola de Políticas Culturais, ao Santini, que tem sido incansável nesse processo pedagógico também, de reativar muitos gestores, muitos militantes, muitos conselheiros, para que a gente fortaleça o Sistema Nacional de Cultura. Saudar o Célio, né? Que o Célio é essa luz que ilumina o caminho há muito tempo. A gente não está começando nada agora, nós já sabemos que esse é um caminho que vem se consolidando por meio de diversas leis e que, em verdade, se consolida por meio de direitos reconhecidos, mas que muitas vezes não são
efetivados. A gente sabe que, por exemplo, a própria ONU, a própria Unesco consolidam esses direitos da nossa cidadania cultural por meio de recomendações, de convenções, de declarações. Entendemos o território da América Latina, por exemplo, como um território que tem especificidades, dependendo de onde esses países se localizam, mas para além da Lei Aldir Blanc, e esse é o nosso desafio imediato, nós precisamos entender como é que vinha a cultura. Em que momento essa lei chega para ser esse alerta? Essa lei não é só para essa assistência emergencial, para trabalhadores e trabalhadoras da cultura que estão numa situação de extrema vulnerabilidade por conta da paralisação das suas atividades. Ela também é um olhar para a atividade cultural. Uma atividade que ainda se organiza muito na informalidade, muitas vezes no improviso e muitas vezes apesar do Estado. Em lugares onde há extremos conflitos pela luta de terras, extremos conflitos pela luta da salvaguarda de tradições, pela salvaguarda das nossas ancestralidades, das nossas tradições de povos originários que lutam não somente para manter vivas suas tradições, mas para manter vivas suas crianças, seus anciões, suas anciãs, para manter viva uma árvore centenária que é sagrada para certas populações e que a motosserra passa, porque o progresso vem trazendo uma promessa, muitas vezes, de desenvolvimento e aquilo que durante séculos vem sendo mantido como uma tradição cultural de certo território, acaba simplesmente desaparecendo com a morte de um ancião, como nós tivemos recentemente, Santinho estava participando de um encontro promovido pela Mídia Ninja, com lideranças religiosas, Jandira também estava, perdão, com lideranças indígenas, e que não deixam de ser também uma espécie de religião dentro de cosmogonias específicas, de etnias que têm toda uma cosmologia, uma cosmogonia específica dentro do que para eles tem esse caráter de religiosidade dentro da sua própria organização, e esse sagrado está no solo. Esse sagrado está na árvore, esse sagrado está na semente crioula, esse sagrado está no modo de fazer. Então, quando a Jandira generosamente promove essa escuta no Brasil inteiro para a gente dizer o seguinte, como faremos essa lei? Como faremos a organização dessa assistência, desse processo de manutenção desses espaços e desse fomento para que no momento de pós-pandemia esses espaços e essas tradições e também essa rede da economia e da cultura possa se manter ativada na medida em que nós levaremos anos, nós não estamos falando de meses. Recentemente aconteceu no final de junho, na Universidade da Argentina, reunindo várias lideranças de cultura, ministros e gestores de cultura da América Latina, uma grande mesa de diálogos, e todos eles, embora nós estejamos tendo, nesse momento, políticas de assistência para a economia da cultura e da arte diferentes em cada país, alguns países, por exemplo, propondo taxação de grandes fortunas, outros países fazendo crédito emergencial sem juros para a economia da cultura, outros países retirando a tributação da economia da cultura, nós, de maneira geral, estamos sofrendo muito. O entendimento geral de todos esses dirigentes culturais é de que o seguinte, nós levaremos anos para retomar o que já estava consolidado e, em alguns países como o Brasil, o que andava muito mal das pernas. Porque não havia, do governo federal, um entendimento de que não só essa é uma engrenagem muito poderosa para a geração de emprego e renda, e para o PIB do país, mas também para a manutenção do nosso patrimônio material, do nosso patrimônio imaterial. Então, o que nós estamos vendo hoje? Essa Lei Aldir Blanc vai trazer a fala dessas populações que vivem em manchas territoriais gigantescas de apagamento digital, que não acessam, por exemplo, nem o Cade Único, que, digamos, é a nossa política mais universalizada do ponto de vista de transferência de renda, então não acessam porque não têm acesso à internet, porque vivem, por exemplo, a 2 horas de barco da sede do município, onde poderiam ter acesso ao Bolsa Família. E nós, dentro da Lei Aldir Blanc, para entender quem somos, onde estamos e como atuamos, nós vamos fazer busca ativa. Busca ativa nas comunidades quilombolas, busca ativa nas aldeias indígenas, busca ativa nas comunidades extrativistas, nas comunidades ribeirinhas, fazendo com que um formulário físico que reproduza os formulários dos cadastros, que são cadastros digitais, para que esses formulários físicos possam trazer
essas falas por meio de gravações, na oralidade desses povos, na oralidade dessas comunidades e na forma de falar para quem não tem o letramento, que é o letramento padrão, digamos assim, dentro desses cadastros. E essa busca ativa vai nos fazer chegar muito longe e ativando uma rede de parceiras e parceiros, de colaboradoras e colaboradoras, de universidades, de ONGs, de vereadores e câmaras de vereadores, de coletivos que trabalham com essas comunidades mais remotas, fazendo com que a gente novamente ative o que foi muitas vezes desativado dentro da Fundação Palmares. O próprio SNIC, que é o Sistema Nacional de Informações e Indicadores Culturais, desativado desde 2017. Nós estamos tendo que organizar uma torre de Babel dentro dos estados e dos municípios com cadastros que precisam dialogar, porque alguns municípios já estão fazendo os seus cadastros, alguns estados já estão precisando dar respostas, porque a sociedade civil pede respostas de cadastros, e a gente ainda depende de uma regulamentação federal que ainda não saiu. Nós dependemos de regulamentações estaduais, de decretos municipais, que precisamos começar a ativar para quando a plataforma Mais Brasil abrir, e a regulamentação federal, que será essa referência para o espelhamento das nossas regulamentações estaduais, que vão detalhar essa operação da lei, ela ainda não saiu. Então, nós estamos com tudo pronto, em compasso de espera, aguardando essa regulamentação federal. Então, enquanto nós não temos o Ministério da Cultura, infelizmente, porque esse é um luto que nós não aceitamos, nós temos direito ao Ministério da Cultura, nós estamos fazendo esse papel, tentando organizar. É um idioma só, mas é um idioma da cultura brasileira, com a sua diversidade, com a sua potência, mas, do ponto de vista tecnológico, esses cadastros precisam dialogar. Para que nós tenhamos uma capacidade de fazer prestações, nós, ordenadoras de despesa, desses 3 bilhões de reais, porque é um volume de recursos histórico, realmente, para um período tão curto, que a gente vai ter que executar esse recurso até dezembro, em municípios de 3.500 habitantes, onde você não tem uma Secretaria de Cultura, você tem uma Diretoria de Cultura, que faz parte de um Departamento de Cultura, Esporte e Lazer, que está ligado a uma Secretaria de Educação, Esporte, Lazer e Turismo, onde esse gestor ou gestora nunca se viu um ente com direitos. Não é só o fazedor e fazedora de cultura que estava vivendo um apagamento da sua cidadania cultural. Era o gestor e a gestora de cultura que não se enxergavam com direito também a um planejamento, a um orçamento, a uma transferência do governo federal, a fazer parte de um sistema nacional de cultura, de um sistema estadual de cultura, entender a importância de um sistema municipal dentro da sua cidade. Então, esse é um momento de ativação atomizada, tão extraordinário, e a gente entendendo como é que a gente vai aprender, porque não só nós aprendendo também, com cada estado, que está num processo mais avançado. Nós sabemos que 3 bilhões de reais é um recurso enorme, mas vamos tomar, por exemplo, o levantamento feito pelo Estado do Rio de Janeiro. O Estado do Rio de Janeiro fez um levantamento, o Saleitão estava divulgando, que só nos 5 meses de pandemia, a paralisação da economia da cultura e da arte no Estado do Rio de Janeiro deixou de gerar na economia 34 bilhões de reais. No Estado de São Paulo. Então, quer dizer, se no estado de São Paulo, que é um estado onde a economia ela tem uma dinâmica diferenciada, por quê? Ela é muito formalizada, ela está muito ligada à questão turística, é uma estrutura muito mais, digamos, organizada do ponto de vista do acesso aos recursos, do acesso a mecanismos como a Lei Rouanet, que continua sendo muito excludente. Menos de 1% da Lei Rouanet chega na região norte, por exemplo, porque nós temos uma baixíssima capacidade de elaboração de projetos, exatamente por conta dessa informalidade, desse improviso, da desigualdade social. Regiões como Marajó, o arquipélago do Marajó, aqui no meu estado do Pará, que tem 16 cidades. Das 50 cidades com pior IDH no Brasil, 10 ficam no Marajó. Como é que você vai cobrar de uma comunidade quilombola que ela aprenda a fazer um projeto para acessar recursos da Lei Rouanet, para conversar com o diretor de uma empresa, de uma mineradora, cuja sede fica no Rio de Janeiro, para que ela faça uma prestação de contas para a Lei Rouanet, acessando recursos. Então, nós temos mecanismos que aprofundam assimetrias na repartição de recursos federais. E o que a Lei Aldir Blanc vem fazer? Ela olha para o Brasil de uma maneira generosa. Ela traz para dentro os 5.570 municípios, mesmo que Banac, que tem 3.500 habitantes, que vai receber 40 mil reais. E pela primeira vez, Banac vai ter 40 mil reais para finalística, e um recurso que será decidido de que maneira ele será utilizado,
pela população, por meio do seu conselho municipal, se não tiver conselho, por seu comitê municipal, Banac está no mapa. Não tem estrada asfaltada para ir a Banac, uma estrada estadual. Estamos asfaltando estradas ainda para chegar nesse Brasil profundo, nesse Brasil que é tão Brasil quanto o Brasil de São Paulo da Avenida Paulista, que é tão Brasil quanto o Brasil da Avenida Rio Branco, que é tão Brasil quanto o Brasil de Niterói, quanto o Brasil que constrói museus, que valoriza a sua identidade, a sua história, a sua memória. Então, essa lei traz a generosidade de fazer esse Brasil emergir. Não só o Brasil que manifesta, que o Brasil que preserva, mas também o Brasil que ordena a despesa. Essa ordenadora e esse ordenador de despesa. Então, não só nós estamos aprendendo com os estados, como São Paulo, que tem uma economia da cultura e da arte estruturada, como Rio de Janeiro, que tem uma economia da cultura e da arte estruturada, como o GDF, que tem uma economia da cultura e da arte estruturada, não à toa, as próprias secretarias hoje já se chamam Secretaria de Cultura e de Economia Criativa, mas aprender também com o Ceará, que o Ceará caminha à velocidade da luz, no entendimento que precisa valorizar os seus mestres e mestras de cultura, os seus guardiões e guardiãs da cultura popular, Pernambuco, que tem a sua lei dos teus tesouros vivos, entender quem é que está fazendo, quem é que já está mais rápido, quem avançou mais rápido, me empresta aqui, me traz essa tua minuta de decreto, me empresta essa tua minuta de termo de cooperação com a Federação dos Municípios, me empresta aqui esse teu critério aqui distributivo para a gente ver como é que vai repartir recursos entre os pontos e pontões de cultura, e a gente faz também essa repartição nesse ambiente colaborativo de experiências que estão mais consolidadas. Mas também precisamos aprender com a América Latina. Entender que a Argentina, por exemplo, está propondo uma tributação das grandes fortunas. Nós tivemos uma notícia de que 42 bilionários brasileiros aumentaram as suas fortunas em 34 bilhões de reais. No período de pandemia. Se a gente estende isso para a América Latina e o Caribe, nós estamos falando aí de 73 multimilionários que aumentaram as suas fortunas em 48 bilhões de reais, o que representa um terço do que o continente investiu hoje em fomento para a economia. Não estamos falando de política assistencial, mas estamos falando aqui de políticas públicas que são pacotes de estímulo econômico. Então, se a pandemia aprofundou desigualdades e concentração de renda, por que que a cultura não pode ser esse motor para a gente enxergar o quanto a gente precisa redistribuir? Se nós enxergamos um dia na história do Brasil que nós precisávamos redistribuir porque a fome era vergonhosa, nós estamos entendendo que a nossa vergonha nacional ou continental não pode se dar pela paralisação da economia, para a paralisação do que somos, do que nos significa, do que nos identifica. A economia pode ser esse vetor extraordinário de alerta para a redistribuição de emprego e renda. Por que não olharmos, nesse momento, para esse setor que está extremamente vulnerabilizado, que precisa ser incentivado, estimulado, e esse é o momento de nós olharmos. Porque, inclusive, os bilionários que têm recursos que são muito importantes para movimentar a economia dos países nos mais diversos setores produtivos, por que não investir na cultura? A cultura não precisa de estrada, a cultura não precisa de equipamento, que você precisa fazer um leasing para comprar de um equipamento importado, de um trator importado. A cultura não vai precisar de um insumo, ela não vai precisar de fertilizante, a cultura não vai precisar que você... A cultura está aí, os espaços estão aí, as pessoas sabem fazer. É só irrigar o recurso que a cultura vai se movimentar. Ela está pronta para se movimentar. Ela está pronta para gerar emprego, ela está pronta para gerar renda, ela está pronta para gerar conteúdo para as plataformas digitais, ela está pronta para receber. E se essa redistribuição, e se esse processo de redução dessa obscena desigualdade social que a gente tem no continente latino-americano, no Caribe, se esse processo começa pela cultura, a gente pode promover uma revolução muito importante. E uma revolução da qual todas e todos nós vamos nos beneficiar. Porque a cultura, ela é alimento para as almas de todas e todos nós. Então, nós estamos, nesse momento, com um instrumento poderosíssimo na mão de estruturação, de religação, de reconexão e de garantia dos nossos direitos, da nossa cidadania cultural.
Eu quero agradecer imensamente por essa honra de estar participando desse momento e dizer que a gente está empenhado de corpo, de alma, de luz, de espírito, de esperança nessa possibilidade de reescrever a história da cultura desse país a partir da coragem de homens e de mulheres que têm feito isso há tantos anos e com a luz de Célio, a luz de Jandira, a luz de Márcio, a luz de Santini e de tantos gestores, como o Sistema SESC, que é tão importante para São Paulo e para o Rio de Janeiro, como é importante para nós aqui no Pará, são parceiras e parceiros valorosíssimos, queridos de dentro do nosso coração. Então, nós entendemos que esse é o momento de nós apertarmos as nossas mãos e não largarmos mais, porque a gente tem condição de fazer e sabemos fazer. Gratidão. Obrigado, Úrsula. Gratidão pelas suas palavras e pela sua postura e participação em todo esse processo. Eu quero dizer que os alunos que estão participando do curso, eles receberão uma apostila dessa aula chamada Cultura em Estado de Emergência. A gente faz um texto introdutório onde a gente recupera parte dessa trajetória, parte desse histórico de 4 meses, que parece tanto tempo, não é verdade? Mas nós estamos aqui e dizer nesse processo do importante trabalho feito não só pela Úrsula, mas por todo o Fórum de Secretários e Dirigentes Estaduais de Cultura, a Confederação Nacional de Municípios, a Fórum de Secretários de Cultura de Capitais e Municípios Associados, da Frente Nacional de Prefeitos, da Associação Brasileira de Municípios, né? Então, que é o Conecta, que é o Fórum de Conselhos Estaduais de Cultura também, todo esse grupo que trabalhou intensamente, está trabalhando, né, no diálogo com o governo federal para a regulamentação da lei, para que saia esse documento. Essa será uma semana muito importante. A deputada Jandira me lembrava que na quinta-feira, dia 6 do 8, nós teremos essa semana uma importante audiência pública, onde a Câmara dos Deputados vai convocar também, não só as entidades, mas também o governo federal, mas também aqueles que estão atuando, para que se afirmem, né, para que se explicitem os compromissos, né? Nós temos aqui, nesse momento, muitos gestores de cultura nos acompanhando, diretores de cultura de municípios e tal, e todos precisam, não é, desse calendário, desse texto da regulamentação, de ter esse material, essa documentação disponibilizada para que possa efetivamente dar início ao processo dos estados e municípios. Portanto, ao longo dessa semana, né, que a gente vai estar aqui aplicando, fazendo o curso, a gente vai estar também de olho, né, de olho na Lei Aldir Blanc, de olho na regulamentação, de olho nessa audiência pública e acompanhando todo esse processo e trazendo sempre as informações em primeira mão. Quero dizer que a Escola de Políticas Culturais e esse curso por dentro da Lei Aldir Blanc tem a parceria da Associação Grãos de Luz, do Ponto de Cultura Grãos de Luz e Griot, de Lençóis, Bahia, que tem uma equipe também da Pedagogia Griot articulada em todo o Brasil. E é por isso que a gente consegue fazer as louvações Griot, sempre trazendo algum elemento da nossa cultura. Então, nós tivemos aqui a Mestra Fatinha, né, representando o jongo, representando a cultura aqui do Rio de Janeiro, do interior do Vale do Paraíba. Nós tivemos aqui o Márcio, nosso Mestre Griot, que está trazendo também a louvação diretamente da Bahia. E vamos agora receber uma Griot aprendiz, a Luciana Meirelles, diretamente do Cerrado, de Brasília, do Distrito Federal. Luciana, para fazer a louvação Griot de Danilo Miranda. Boa tarde, Luciana. Boa tarde, minha gente. Agora vamos. Bem-vindo quem veio. Bem-vindo quem veio, bem-vindo quem fica. Senhores e senhoras, aqui peço licença para brincar. A história de um menino e sua memória. Rio de Janeiro, terra de campos, neto de Donana, liderança de oratória, dentro de casa aprendeu sobre justiça e respeito de quem sabe e faz a hora. Ele também já foi ator em suas presepadas de quintal, mobilizou espetáculo e banda, trazendo alegria à sua terra natal. Junto com seus irmãos e o pai no violão, cantoria era certa, festança sem igual. Aos 7 anos, esse menino conheceu a dor e de sua mãe se separou. Bem cuidado por suas avós,
rumo ao sonho caminhou, trazendo dentro uma saudade. Na busca pela verdade, ele se entregou. Foi estudar no seminário jesuíta, onde ampliou sua visão política e social, viveu muitas provações e peregrinações em busca de um sentido espiritual. Mas foi junto ao povo trabalhador que sua missão se mostrou especial. Mais de 50 anos dedicado a realizar seu divino labor, de ampliar o conceito de cultura, ideal posto em prática com amor, de quem pensa e realiza melhoria na vida do trabalhador. Ele construiu pontes de ligação entre a diversidade cultural e educação dentro do Brasil e no mundo inteiro, escreve livros, é conselheiro, sociólogo e filósofo de formação. É com enorme satisfação que aqui vamos receber um grande homem e sua grande história que orgulha o Brasil com o seu fazer. Danilo Miranda, chega nessa roda, partilha da sua raiz e da fonte do seu saber. Vamos que vamos! Que beleza, hein? Muito obrigado. Muito honrado. Muito agradável ouvir uma pessoa com essa profundidade de conhecimento, com essa raiz tão sólida, popular e, ao mesmo tempo, tão brejeira, tão brasileira, tão verdadeira. Muito agradável. Agradeço muito. Muito bem. É um prazer estar aqui agora para falar sobre cultura, se bem que nós estamos aqui diante de um auditório virtual que conhece bem, que sabe bem e tem raízes também numa realidade tão profunda como a nossa pelo Brasil afora. Falar de cultura, sobretudo falar de cultura para quem está envolvido no mundo da cultura, é Opa, tivemos um problema aqui com o Danilo. Pessoal, acho que ele vai voltar. Ele vai voltar. Vamos aguardar aqui, doutor Danilo. Voltou. Doutor Danilo, o senhor nos escuta? Estou bem. Posso continuar? Agora que você caiu, mas voltou. Vamos lá. E a câmera está ligada? Não? Está, né? Tudo ótimo. Funcionando perfeitamente. Então, tá bom. Estava começando a falar. Primeiro, acho que ouviram eu mencionar essa manifestação da Luciana, uma coisa admirável, belíssima. Fiquei muito comovido, muito tocado. E sinto que, nesse momento, falar de cultura para toda essa audiência de cultura aqui nessa live, nessa aula, é sempre um desafio. Mas eu gostaria de mencionar rapidamente, reafirmando, inclusive, grande parte do que foi brilhantemente colocado agora há pouco pela nossa querida Úrsula Vidal, que foi muito bem, digamos, exposto as nossas questões todas relativas à necessidade do aprofundamento e da discussão sobre cultura. Em primeiro lugar, entender profundamente, de maneira mais clara, a questão da cultura, né? A gente fala de cultura, fala das artes, tem gente que confunde um pouco uma coisa com a outra, então acho que é importante a gente ter isso bem claro, né? A cultura é a manifestação humana, de modo geral, em tudo que a gente faz, pensa, realiza, executa, cria, desde os tempos históricos ou pré-históricos até hoje, né? Desde o tempo em que nós iniciamos o entendimento da nossa vida como ser humano, né? E estamos vivendo uma realidade cultural desde o momento que a gente nasce até o momento que a gente vai embora, né?
Então, acho importante a gente ter essa noção de que cultura é o universo no qual nós estamos inseridos. É a nossa fala, é o nosso entendimento do mundo, é aquilo que a gente assume como participante da história e do mundo, do mundo inteiro, das coisas à nossa volta, tudo o que nós fazemos, as nossas relações, nossas famílias, nosso modo de fazer as coisas, de nos vestir, de comer, de realizar, tudo isso faz parte da cultura. Tudo que é criação humana é cultura. Importante dizer isso. Agora, dentro da cultura existe uma parte, um setor que lida com o simbólico, que lida com a criação que não é material, que vai além do material. E, nesse aspecto, a arte tem um papel central. É a arte que vivifica, que dá sentido a tudo isso. A arte, portanto, é uma parte da cultura que trabalha com o simbólico, trabalha com o abstrato, trabalha com outros valores e, nesse sentido, portanto, ela necessita que seus criadores, seus articuladores, seus artistas, aqueles que estão envolvidos nesse processo criativo, tenham condições para realizá-lo. Façam isso de maneira espontânea, natural, simples, do jeito que for, faça isso de maneira profissional, de maneira cuidadosa, indo atrás, buscando informações, se articulando e melhorando a sua condição de poder fazer a sua arte. Então, a arte tem um papel realmente vital em qualquer sociedade. Eu diria que a história brasileira está eivada, está profundamente vinculada ao processo cultural nosso, né? E a história cultural brasileira é riquíssima, importantíssima, seja sob qualquer ponto de vista que nós imaginarmos, seja do ponto de vista da nossa história política, social, né? Desde o tempo que nós éramos colônia e passamos a ser depois vice-reinado, reinado, império, e depois disso viemos a ser república, somos repúblicas até hoje, e como considerando todos os ciclos socioeconômicos também, e a cultura está presente em todo esse momento de maneira muito forte. Os grandes nomes do passado, os grandes nomes do presente, e são pessoas que nos enriquecem, que nos dão sentido, que nos dão força em todas as manifestações artísticas. Música, nas artes, visuais, na própria dança, no cinema mais recentemente, no teatro, enfim, todas as manifestações artísticas têm um conteúdo e têm uma presença forte na nossa história, têm uma riqueza imensa a ser, digamos, explorada em todas as manifestações nossas. Então, esse cabedal, essa quantidade, essa pletora, esse monte de coisas realizada culturalmente no Brasil dá sentido a esse país, dá força a esse país, torna esse país mais conhecido, não só conhecido, respeitado, valorizado. Temos experiências extraordinárias pelo mundo afora do respeito que se tem no mundo pelas coisas que são feitas no Brasil, seja do ponto de vista da cultura de modo geral, das artes em particular, a música brasileira, a literatura brasileira fortíssima, os grandes autores brasileiros que dão sentido à nossa realidade, que nos permitiram aprofundar o conhecimento da nossa realidade, autores como os grandes explicadores, digamos assim, da primeira metade do século XX, que tiveram a oportunidade, portanto, de falar sobre a nossa realidade, como o Sérgio Buarque, de Holanda, como o Gilberto Freire, Caio Prado e muitos outros que vieram também junto com eles ou a partir desse aprofundamento. Então, é fundamental nós entendermos que a riqueza cultural brasileira é algo imenso, respeitado, valorizado, né? Por todas as pessoas que se aprofundam, que conhecem,
uma realidade como a nossa. E, nesse sentido, portanto, ao fazer um diagnóstico, uma análise até daquilo que já estava ocorrendo antes da pandemia, nós percebíamos que havia uma dificuldade grande, uma desarticulação em políticas culturais importantes. Foi mencionado o fim do Ministério da Cultura como um elemento central nessa questão, e é verdade, por quê? Porque não é um simples tirar o Ministério e colocar num outro setor, mas submetê-lo, como está agora, ao turismo, como, quando o turismo é uma coisa importantíssima do ponto de vista da economia, do ponto de vista do emprego, do ponto de vista do desenvolvimento, mas não abrange o universo no qual nós estamos inseridos. A cultura é algo que vai muito além. Se tivesse que classificar alguma coisa sobre a outra, seria muito mais apropriado, embora nem sempre seja adequado, o turismo a um Ministério da Cultura do que o contrário. O cultura ministério, submeter ao Ministério da turismo, e isso vale para tudo. No passado, nós éramos parte, a área cultural era parte do Ministério da Educação e tinha um prestígio importante dentro do Ministério da Educação, com uma ação importante naquele momento. E quando se destacou para que viesse a ser um ministério à parte, se valorizou mais ainda a cultura e, curiosamente, o Ministério da Educação continuou com sua sigla, mantendo a cultura, que até hoje se fala do Ministério da Educação muitas vezes como MEC, um Czinho, é um mudo, né? Como se fosse ainda o Ministério da Cultura também. Então, essa desarticulação, esse desmonte acontecido antes mesmo da pandemia, com restrições importantes, com dificuldades do ponto de vista do entendimento do papel da cultura e dos artistas que atuavam de maneira bastante intensa no país inteiro, né? Com suporte, com apoio, com entidades que davam, instituições que davam condição para a ação artística em geral, tudo isso ficou, de certa maneira, restrito, isolado e muitas vezes até com dificuldades de poder ser realizado, né? Muito vulnerabilizado. Historicamente, nós temos muitas questões ligadas a uma profunda desigualdade no país, e essa desigualdade se acentua na medida em que nós temos dificuldade de poder realizar uma ação cultural mais plena, porque o histórico de desigualdade no Brasil, o histórico da desigualdade social, econômica, regional, né, e das estruturas, um histórico de desigualdade de cuidado, de atenção, não é? De valorização, de prestígio, é muito forte em todos os sentidos, e isso tem raízes na nossa própria, no próprio desenvolvimento da nossa condição, da nossa história, do nosso passado escravagista, explorador, etc., etc. Então, com relação a isso, é importante ressaltar que nós já mantemos essa chaga da desigualdade de maneira muito profunda, de maneira muito acentuada em nossa realidade, em nossa história. E, portanto, um dos esforços no sentido de superar a desigualdade tem um compromisso fundamental com a questão cultural. Tem que ter essa relação com a cultura. Por quê? Porque a cultura ela lida com alguns princípios éticos, onde a igualdade, a valorização do ser humano, do respeito, estão ali colocados, né? E nós corremos riscos sérios, se nós não valorizarmos isso, de termos um acirramento da chamada guerra cultural, porque, de repente, se colocou essa questão da guerra cultural como uma questão ideológica entre aqueles que apoiam e são contra ou são a favor de uma determinada posição política. Então, isso realmente é algo muito complexo e gerou uma situação de desmonte, de desvalorização
a nossa realidade cultural, seja no Ministério, seja do ponto de vista dos apoios também que se faz para poder criação artística e a realização através das leis de apoio, das leis de incentivo. Temos o risco da censura, direta ou indireta, mas temos, né, aquela censura psicológica, muitas vezes, que impede que você possa se desenvolver e criar. Por quê? Porque não tem suporte, não tem apoio nenhum. As consequências imediatas dessa pandemia para o campo cultural foi terrível, como já foi mencionado aqui, né? Suspensão, interrupções, cancelamentos, e as maiores dificuldades de quê? Daquilo que era importante, festivais, mostras, as coisas importantes que eram realizadas no campo da cultura, muitas coisas adiadas, muitas coisas que mesmo não sendo adiadas, ficaram suspensas completamente, sem possibilidade de poder, digamos, ser desenvolvidas. A precarização, né, da situação socioeconômica da maior parte das pessoas que estavam envolvidas nesse universo todo, vários levantamentos são feitos nesse sentido, né? Uma aceleração, é claro, do tempo da pandemia, de soluções improvisadas. Inicialmente, esse campo do virtual ganhou uma dimensão imensa para muita coisa, muita atividade, isso é importante que se diga, mas, por outro lado, não são os mesmos profissionais que estavam antes envolvidos no mundo da cultura, são outros profissionais aí que vão ser chamados para poder dar vazão a essa quantidade imensa de ações do campo da ação cultural via virtual, via ferramentas virtuais, o que existe, o que está realmente funcionando, em alguns casos, com bastante ênfase. Nós temos uma experiência bastante forte aqui em São Paulo, desenvolvendo muitos trabalhos através das lives, das ações culturais mais variadas em todos os campos, da música, do teatro, da dança, das artes visuais e mesmo no debate, na atividade voltada para a criança e outras atividades. E, com isso, nós estamos desenvolvendo, no caso do Sesc de São Paulo, que eu já dirijo há algum tempo, a possibilidade de poder continuar atuando. Mas tem vantagens, claro, você atinge um público maior, você consegue realizar uma ação que tem um caráter assim, bastante amplo, centenas de artistas já foram contemplados, e isso é muito bom, mas não é suficiente, né? Nós temos ainda a grande esperança de voltar rapidamente aos nossos antigos hábitos de presencialmente poder ver uma peça de teatro, poder ver um show musical, poder estar presente no mundo da cultura de uma maneira mais plena, de uma maneira mais completa. Temos esse desejo e isso é importante ir preparando protocolos novos para que isso venha a ser desenvolvido dentro das normas e dentro daquilo que é indispensável para a segurança e garantia de todos, né? Um outro fator importante também que devemos agora levar em conta é que esse universo, esse mundo de pessoas voltadas para a ação cultural está vivendo com dificuldades profundas, né, em toda parte. Aqui no Brasil, isso inclusive em outras partes do mundo, mas aqui no Brasil está mais acentuado por uma razão mais simples. Foi mais lenta a resposta. Eu diria que em alguns lugares, rapidamente, se procurou uma solução para todos os campos culturais, os campos econômicos e também para o campo cultural. Mas aqui, se não fosse esse esforço que a própria categoria dos artistas se mobilizassem através das diversas manifestações e através do trabalho que a deputada de Sandira teve condição de liderar, juntamente com Benedita da Silva e outros políticos que a apoiaram
de maneira maciça, né, porque conseguiram aprovar de maneira brilhante, tanto na Câmara como no Senado, e agora, de alguma forma, estão continuando a atuação para dirimir todas as questões, para rapidamente colocar isso em prática, né, que era, inclusive, um compromisso que era defendido na própria, no próprio espírito da lei que foi votado inicialmente, né, de que fosse um atendimento rápido, um atendimento necessário, porque já não fazia sentido, né, o mundo da cultura não ter sido contemplado de maneira, desde o primeiro momento em que houve algum tipo de ajuda, de auxílio para os informais, para as pessoas de todo o mercado. Então, é importante considerar agora a necessidade de que isso seja atendido o mais rapidamente possível. Importante colocar também que os artistas, e não só os artistas que aparecem no vídeo, ou os artistas que sobem no palco, ou os artistas que estão na frente do microfone, ou os artistas que são conhecidos porque têm seus trabalhos conhecidos e desempenham o seu papel de maneira bastante ampla e conhecida, são objetos desse cuidado e dessa atenção. Mas toda a infraestrutura que está por trás de tudo isso é muito grande, o número de pessoas em todas as manifestações, em todas as linguagens artísticas, nós temos um sem número de pessoas que trabalham voltadas para o mundo das artes, né? No teatro, na dança, nas artes visuais, no cinema, então nem se fala, no audiovisual de modo geral, que aliás já começou a ganhar alguma luz no fim do túnel, todos eles necessitam de uma atenção especial, de um cuidado especial para que possam atender suas necessidades básicas. Muitas entidades, organizações, nós mesmos do SESC temos um trabalho intenso voltado para a questão alimentar, por exemplo, das populações carentes, das populações vulneráveis de todo o Brasil, um trabalho chamado Mesa Brasil, que é bastante intenso e bastante desenvolvido em todo o Brasil, né, que começou menor aqui em São Paulo, visando atender a algumas populações nas proximidades das nossas unidades, que hoje está no Brasil inteiro e que atende de maneira bastante clara a população carente do Brasil inteiro também, e naquilo que é possível e dentro, buscando alimento onde de alguma forma está sobrando e levando para onde está faltando. Esse é um dos slogans da nossa campanha, que já existe há mais de 20 anos, há mais de 25 anos, no caso de São Paulo, mas já está no Brasil implantada há 20 anos também. Agora, para o mundo artístico, para o mundo do mundo da cultura, de modo geral, o mundo artístico em particular, nós tivemos que organizar alguma coisa mais apropriada, junto com associações, entidades que deram algum tipo de atenção a isso no Rio de Janeiro, em São Paulo e acredito que no Brasil inteiro. E esse atendimento agora, com a vigência e a chegada da Lei Aldir Blanc, nós temos condição de poder, no mínimo, reorganizar isso, rearticular. E eu acho importantíssimo, como palavra final, numa apresentação da lei e discutindo as questões culturais mais profundas do país, dizer que um dos efeitos, eu até tive a oportunidade já de mencionar, mas um dos efeitos mais importantes da lei agora é permitir que essa rearticulação necessária para o mundo das artes, de modo geral, se dê de maneira mais completa, na medida em que a possibilidade de trazer todas as pessoas envolvidas a buscar
esses cadastros, as informações todas, para que a gente tenha uma ideia mais clara e, com isso, revitalizar o mundo da cultura. Porque sem o mundo da cultura, nós não teremos condições de transformar nosso país. Não basta pensar na questão econômica apenas. Claro que a questão econômica tem um papel central, necessário, fundamental para o emprego, para a geração de renda, etc., etc. Mas sem a cultura que dá alma, dá sentido, dá informação, vai por dentro, né? Especialmente nesse momento em que nós vivemos, nesse momento de pandemia e no que virá depois da pandemia, onde a incerteza, a desinformação, a falta de condições efetivas para previsão é marca desse momento, né? Por isso, a necessidade de termos uma articulação mais clara do mundo da cultura é indispensável para que a gente possa superar essa nossa dificuldade, lamentando profundamente as nossas perdas todas, mas confiando profundamente também na possibilidade de retomar o nosso futuro de maneira melhor e mais brilhante. Muito obrigado. Era o que eu tinha que falar aqui nesse momento. Salve, salve, doutor Danilo. Muito obrigado. Muito obrigado pelas palavras. Doutor Danilo Miranda, uma grande referência para todos nós, seu trabalho aí à frente do SESC São Paulo. Eu dizer que acho que todas e todos nós que estudamos políticas culturais, já bebemos dessa fonte aí, já estudamos algum dos livros publicados pelo SESC, já participamos de algum curso ou de algum seminário. Eu me lembro aqui, doutor Danilo, a primeira vez que eu lhe vi foi em 2006, no seminário do Cultura Viva na Teia, na primeira teia dos pontos de cultura em São Paulo, no SESC Vila Mariana, né? O senhor aí, junto com o Célio Turino, junto com tantas pessoas. Célio Turino, momento, nosso grande colega. Inaugural, né? Desse momento aí. Então, sempre que o senhor fala, traz para nós essa referência, né, dessa construção que leva tempo, né, para que a gente pudesse estar chegando hoje nessa Lei Aldir Blanc, que tem aí muito caminho, muita estrada, muita construção, e a fala do senhor revela toda essa trajetória percorrida. Eu quero dizer que a gente está registrando as perguntas, então o pessoal que está acompanhando pelo chat aí, daqui a pouco a gente vai fazer aqui uma rodada de perguntas, né, com os nossos convidados e convidada, mas eu quero chamar aqui Márcio Caires para fazer a louvação griot de Célio Turino. Vamos trabalhar com a força de Tupã. Hey, vamos trabalhar com a força de Tupã. Hey, vamos trabalhar com a força de Tupã. Hey, vamos trabalhar. Oh. Eba, saudação. Ao cacique Itajibá Tupinambá e Nádia Cauã, que me ensinaram esse canto sagrado do seu povo. Foi seu avô, José Turino, que lhe trilhou pelo sonho e fartura. Vender empadinha aos 10 anos foi sua primeira formatura. Um visionário desde menino, quem o louvo? Célio Turino, um herói vivo dos pontos de cultura. Quando ainda bem jovem, numa greve, um terminal de ônibus ele comandou. Muitos não acreditavam em sonhos e por isso Célio se revoltou. Mas à frente, cargos públicos assumiu e o Cultura Viva construiu, lutou conosco pela Lei Griot. Nas suas caminhadas de escuta, lhe fez um político memorial. Conviveu com muita gente das bases, no espaço público e informal. A fala de um menino lhe marcou. Seu conceito de cultura ressignificou. O ar que a gente respira
é desigual. É com alegria nessa abertura, aqui para escutar e aprender com este historiador e militante persistente na luta pelo bem viver. Já dizia o próprio Célio, é como brasa e chama, as coisas se apagam e depois voltam a se acender. Célio Turino, a minha louvação griou. Eila! Obrigado, Márcio. Sempre surpreendendo. E como eu já participei de algumas atividades, já tive outras louvações e cada uma é diferente da outra. Obrigado. Puxando esses detalhes, né? Bonito vocês puxarem o detalhe do menino, né? Eu cito, aliás, tem a ver com o Danilo. Foi o projeto Recreio nas Férias, primeira edição que fizemos. E eu observei isso. Um menino, perguntei para ele lá no Parque Ibirapuera o que ele estava sentindo com o parque. Ele disse que o ar era diferente. Ele morava em Ermelino Matarazzo, perto da marginal do Tietê, né? Então, ele sentiu que o ar era diferente, talvez menos monóxido de carbono. Para mim foi uma surpresa, porque eu tinha recém-chegado a São Paulo e eu tenho bronquite, eu vim de um distrito rural em Campinas, Sousas, agora eu moro em São Paulo, na Mooca, né? E para mim o ar era bastante poluído em São Paulo, mas teve aquele menino que chamou a minha atenção de que até o ar é desigualmente distribuído numa cidade desigual, né? Então, obrigado aí por vocês puxarem isso, não esperava, assim. Mas, enfim, primeiro eu queria agradecer ao SESC, à Escola de Políticas Culturais, a essa delicada e atenta organização desse curso, mais um, né, que está sendo feito, agora mais apurado, toda hora apurando, né, desenvolvendo, tentando chegar num bom jeito, né, de apresentar as ideias. A Jandira, de sempre, parceira, companheira, que fez um trabalho exemplar de escuta e de auscuta, né, no processo de construção da lei, que foi uma lei que foi se refazendo a cada nova webconferência, né? Nós chegamos a ter encontros aí de 4 horas, saímos de um estado e íamos por outro, por esses mecanismos aqui, né? E a Jandira, de ponta a ponta, anotando, né, questionando, incorporando ideias, né? A Úrsula, aliás, da Úrsula eu recebi uma foto linda essa semana, que ela enviou para mim pelo WhatsApp. Eu não sou hábil em passar essas coisas, então eu não sei passar aqui, mas se alguém puder, seria bonito. Ela mostrando uma reunião com a comunidade ribeirinha no interior do Pará para discutir a Lei Aldir Blanc. Acho que não tem coisa mais linda que isso, né? É a lei chegando onde ela tem que chegar, para quem ela foi pensada, com quem ela foi pensada, né? Essas louvações, elas têm esse significado também, que aqui em São Paulo se chama de anunciação. Quando eu fui no encontro em Botucatu, também por esse meio aqui, né? O que prepararam para mim foi uma anunciação, que vem do cururu, que era a cultura do Rio Tietê, né? Também é a mesma forma delicada de anunciar, de louvar as pessoas, de respeitar, reverenciar cada pessoa, né, que vai chegando na roda, né? Isso tem um efeito, né? Mesmo na construção de um debate, né? Um debate que é pela internet, por esses novos mecanismos, mas são essas formas de aproximação, né? Inclusive, considero que o termo distanciamento social não é o mais adequado, né? O distanciamento social, ele pressupõe que as pessoas estão socialmente distantes. E nós não estamos, né? Nós estamos muito próximos, né? É o isolamento físico que está acontecendo, né? E aí, nessas formas de,
de maravilhamento, de encantamento que a cultura popular tão bem nos ensina, a gente cria essas proximidades, né? Cada qual num canto, e nós estamos juntos e vamos nos remetendo aos nossos afetos também, né? Hoje é dia da Pachamama, né? Seria bom lembrar disso, né? É o dia da Pachamama, né? Pachamama, Pacha vem da palavra cola, que é dos indígenas ali de La Puna, no norte da Argentina hoje, né? Já entrando para o altiplano, né? Pacha é tempo. Nós nos referimos a Pachamama como a mãe terra, né? A madre terra. Mas, em verdade, é o tempo da terra, né? É a expressão do inefável, do intangível, né? Que hoje a gente está nessa cultura do inefável, do intangível, né? Que vai por essas ondas, né? E é quando o tempo se encontra com a terra que a vida se faz, né? Que é realizado esse milagre da vida. A cultura também é resultado disso. É encontro de espaço com tempo, né? De memória e território, né? Compartidos, aí cria cultura. Então, queria dizer, né, já chegando, falando de emergência cultural, mas dizer desses significados, das louvações, desse trabalho. Sempre que eu vejo Santini aí, a gente já tem pelo menos uns 15 anos, né, Santini, de caminhada, né, e estamos sempre, vai cruzando, às vezes fica um tempo sem se ver, e outros é uma ação muito intensa, né, foi muito positivo essa ação conjunta aí que a gente fez, né, com tantas outras pessoas. Marcelo, lá de Campinas, tanta gente, tem a Lilian, que não gosta de aparecer muito nas câmeras, mas está por trás, acompanhando tudo isso. São essas junções que foram regadas a muito afeto, muito compromisso, muita consistência, que fazem com que aconteça, né? Que permitem que as coisas aconteçam de forma potente. Como essa surpresa da Lei Aldir Blanc, né? Quem não acompanhou de perto o processo deve ter se surpreendido, né? Porque o volume de recursos é o maior da história em investimento direto para a cultura, né? 3 bilhões de reais, é o maior volume, né? Antes disso, o programa Cultura Viva e os Pontos de Cultura foi o programa isoladamente que mais investiu diretamente na ponta em cultura. Ele chegou, em toda a sua história, 800 milhões, algo assim. Se atualizarmos pela inflação, daria 1 bilhão e pouco, né? Agora, mas isso em muitos anos, né? Em quase uma década, né? Se a gente perceber, o que vai ser aplicado com a Lei Aldir Blanc agora, em poucos meses, em questão de cinco meses, será um volume que é 2,5 vezes o que foi o maior programa de investimento direto na ponte. Então, temos que considerar algo muito, muito valioso, né? Também, via o Cultura Viva, a gente chegou a 1.100 municípios, 3.500 comunidades, né? Foi o pico, né? Agora nós vamos chegar em 5.570 municípios, todos os municípios do Brasil. Então, aparentemente, quem olhar de forma desavisada, tem uma surpresa, né? Mas, na verdade, tudo isso é resultado de uma boa semeadura, né? De uma boa plantação, né? E toda a raiz, quando é boa, por mais que ela seja cortada, por mais que se corte o tronco, que se corte o caule, né? Na superfície, mas se a raiz ela permanece no subsolo, ela brota de novo e brota com muita força, né? Muito da Lei Aldir Blanc, eu diria que é resultado de ter sido semeada e estar fincada em boas raízes nesse solo brasileiro, né, da nossa cultura, né, buscar integrar também essas formas de percepção do mundo, não somente o pensamento racional, técnico, né? Nem vou dizer tecnocrático, que às vezes a gente tem uma ideia equivocada sobre isso também, mas não só o apuro técnico, o apuro teórico, racional, eles são importantes. É importante também a sensibilidade, né? E essa inteligência do coração,
quando ela se junta com a inteligência da cabeça e quando ela cria uma perfeita harmonia, né? E aí ela se reproduz a partir da linguagem das mãos, que é o agir, né? Aí sim a gente encontra um processo harmonioso de reorganização da nossa atividade na sociedade. Isso não é, essa metáfora não é minha, não, é do Papa Francisco, com quem já de alguns anos tenho a felicidade de conviver, de desenvolver projetos em conjuntos, né? Quando ele fala da linguagem do coração, da cabeça e das mãos, né? E tudo numa harmonia integrada, né? E eu diria que a Lea Aldeblanc, ela conseguiu criar essa harmonia, né? Do sentir e do pensar. Agora ela tem que entrar na harmonia do agir. E por isso, inclusive, esse fato que aparentemente até é inusitado, né? É curso para aplicação de uma lei. São muitos cursos. E a cada curso que a gente faz, vamos descobrindo lacunas e perguntas e necessidades de apuração, né? Isso também vai ser uma grande contribuição da Lei Aldir Blanc, a experiência dos cursos. Dizem que no Brasil há leis que pegam e que não pegam. Daqui um ano nós vamos responder as que não pegam, são as que não têm cursos, como os cursos da Lei Aldir Blanc, né? E para aprofundar, para compreender o sentido da lei, né? Isso é muito importante, porque aí é a lei entrando no veio da vida, né? Esse é o significado desse encontro que o SESC, né, que é um parceiro fenomenal aí de conversa, de diálogo com a sociedade, né, e que está cumprindo esse seu papel aí, ajudando na organização desse curso, né, e que vai adiante, né? Então, esse tem o sentido do curso, né? Por quê? Porque a gente, primeiro, para compreender a lei, nós temos que entender os princípios por trás da lei. E há alguns sim, princípios que são muito valiosos, né? O primeiro deles é o princípio da universalidade. É um princípio jurídico, inclusive. E aí, quando tiver problema, né? Eu já fui gestor, secretário municipal de cultura, diretor de lazer em São Paulo, em Campinas, secretário no Ministério da Cultura. Então, eu sei que a maioria dos que estão nos vendo aqui, que são gestores nos municípios, já tem lá o jurídico, como é que o assessor jurídico vai perceber isso? Então, vamos desdobrar um pouco, né? O primeiro princípio por trás da lei é o da universalidade. É um princípio jurídico que é o acesso universal e igualitário a todos. Não é algo simples de conceber, inclusive nas últimas décadas, ou se tem a ideia da focalização em políticas sociais, de uma maneira geral, né? Ou a exclusão, no caso da cultura, nunca houve o princípio da universalidade, nem no programa mais amplo, que foi esse que eu tive a oportunidade, né? A bênção, eu diria, né? O encargo também de conduzir, que fosse Cultura Viva, era um programa discricionário. Ele vem por seleção, via edital, via projetos, a partir de critérios, né? Na Lei Aldir Blanc, na Lei de Emergência Cultural, não. Ela incorpora o princípio da universalidade nos itens 1 e 2, para renda e para espaços. E houve o cuidado de pensar nisso. Para quê? Para evitar que, quando a lei chegar num município, uma pessoa possa ser contemplada e outra não, sendo que ambas reúnem as mesmas condições. Ou um espaço poderá ser contemplado e outro não, a depender da preferência estética, pessoal, política, ideológica do gestor local. Isso não pode acontecer com essa lei. Quem fizer isso vai estar cometendo crime de improbidade administrativa. Então, ela é a teoria amarrada no conceito da lei para nesses dois primeiros itens, a universalidade. Por isso, atentem muito aos cadastros e aos conceitos. A lei, ela dá maleabilidade para aplicação local, tanto que os valores, no caso de espaço, de 3 mil a 10 mil por mês, pode-se definir uma régua única para todos os espaços, ou pode ter uma categoria
de pequeno porte, de médio, de maior porte, né? O circo de lona, circo que não demanda lona, que é mais uma família que se reúne numa praça num final de semana, todo final de semana, tem uma outra característica daquele, por óbvio, né, que tem um conjunto de pessoas trabalhando para manter a lona e tudo mais, né? Assim como teatros, espaços, escolas, né? Mas o grande desafio de cada gestor é de bem definir o conceito de espaço. O ideal é que vocês agora façam a chamada para os cadastros, recebam os cadastros. Tem que ter um prazo para isso, senão também o recurso ele é finito, né? É muito dinheiro, mas ele pode desaparecer aí, se não tiver também um momento para fechar esse quadro, né? E aí definam bem, coletivamente, o conceito, né? Mas quem preencher os mesmos requisitos do outro tem acesso igual. O segundo princípio, que está bem explicitado na lei, é o da descentralização. Tanto que ela vai, pela primeira vez, chegar a todos os municípios do Brasil. Uma descentralização radical está tendo efeitos muito positivos, inclusive na reestruturação do Sistema Nacional de Cultura. Já houve, pelo menos há uma semana atrás, eu ouvi esse dado, 570 novos municípios que se inscreveram no Sistema Nacional de Cultura. Havia 2 mil até então, né? Então, está havendo uma mobilização na base, nos municípios, para se reorganizarem. Também a lei tem o princípio da desburocratização, e é uma desburocratização que vem junto com processos de transparência e de acompanhamento social e de democratização nos processos decisórios, né? Daí a importância dos comitês de acompanhamento nas localidades, de acompanhamento para a lei, para ser um processo, eu não diria de gestão, mas é de acompanhamento, porque a gestão é de responsabilidade do Estado e exigiria um pouco mais de ajuste aí, que a gente não tem governabilidade sobre isso. Então, a gestão é do gestor público, mas o acompanhamento e a definição das diretrizes, ela tem que ser compartilhada, Estado e sociedade. E zelemos muito por isso. Estamos, inclusive, né, dentro desse princípio da desburocratização, há dois outros aspectos que eu queria ressaltar. Um segundo é o da transparência e do acompanhamento social. Está sendo formado, inclusive, um observatório para a emergência cultural, para acompanhar a lei especificamente. Em outro momento a gente pode falar sobre isso, né? E um terceiro aspecto na desburocratização é na possibilidade, naquele item que tem um componente discricionário, que é no item 3, e que fica com 20%, com um patamar mínimo de 20% de acesso aos recursos, né, que é para editais e aquisição de ativos culturais, mesmo nessa, há que criar mecanismos ágeis de seleção, né? Aí há, de fato, uma seleção. Não é como no item 1 e 2, que é universal, bastante preencher os requisitos do cadastro. Aqui tem uma seleção, mas que ela seja ágil. Para quê? Para que ela chegue nos diversos segmentos da cultura. E aí ela tem que ser uma lei generosa e ampla. Nessa lei cabe a Folia de Reis, como cabe a cultura gospel. Estou dando um exemplo para que, às vezes, a gente mesmo na cultura acha que não caberia. Cabe. Cabe as expressões de territorialidade, de identidade, aldeias indígenas e quilombos. Até porque, para os povos indígenas, para os povos tradicionais, nem existe o conceito separado de arte. A arte como algo separado da vida, tal qual nós conhecemos. Então, a arte, ela pulsa, ela está ali na comunidade. É a própria aldeia, a arte, a expressão da arte, né? Ela permite também que a gente tem aqui ter um entendimento amplo em relação ao conjunto das linguagens artísticas. Isso é importante também, a gente saber desenvolver as ações. A música erudita tem espaço, um teatro de musical tem espaço,
trabalhos de vanguarda artística têm espaço. Aliás, não vamos ficar só com editais para lives, janelas e sacadas. São muito bons, muito necessários na primeira fase da pandemia, mas vamos aproveitar esse momento para também estimular processos criativos, a criação de uma coreografia, de uma obra literária, né? Mesmo ainda mais nesse tempo de confinamento. Então, a lei permite isso. Permite, inclusive, quando vocês forem desenhar os editais locais, que tenham categorias, né? Aliás, eu reflito sobre isso já faz muito tempo. Não é certo colocar num mesmo edital os sêniors, aqueles com uma carreira mais consagrada, ao lado das pessoas... Tocando telefone aqui em casa, vou desligar, mas é... Um segundo. Ah, sim, aqui. Não é certo colocarmos numa mesma categoria os sêniores, dos profissionais, dos jovens iniciantes. Todos têm que ter espaço e serem bem acompanhados e contemplados na lei. Como também em relação à aquisição de ativos. Essa é uma inovação do Brasil. Estive observando as várias experiências aí pelo mundo e não vi algo como a aquisição de ativos. O que é isso? O que é um ativo? É um festival que foi interrompido pela pandemia, ou é um espetáculo que exige um investimento grande de sonhos, investimento econômico, mas também de sonhos, de ideias, em que estava ali para estrear ou estava recém em cartaz e que foi interrompido pela pandemia. Com a lei é possível adquirir antecipadamente ingressos ou reorganizar o festival para que ele siga acontecendo. A lei tem essa lógica, ela tem uma construção teórica, afetiva, amorosa também, como eu disse. Não à toa, a Jandira sugeriu homenagear o Aldir Blanc, né? E que é um poeta, né? Expressão da alma do nosso povo, né? Esses poetas, os nossos artistas. Aliás, não esqueçamos dos poetas na lei. Os poetas são muito importantes na vida. E esse é o sentido. Queria aí finalizar, dizer o seguinte, até às vezes eu me senti um pouquinho chato, às vezes quando eu corrigia. Foi muito comum falar da lei emergencial da cultura. Hein? Não é emergencial, é de emergência, porque ela tem um duplo sentido. É claro que é emergencial, uma vez que quem tem fome tem pressa, então ela tem o sentido da urgência e da premência. Mas ela tem o sentido do emergir Brasil. O Danilo falou um tanto sobre isso na conferência dele, na palestra dele, né? Nós temos um Brasil que ele tem de emergir. Por quê? Porque o Brasil ele tem boas raízes. Nós somos um país que tem muitas feiuras, muitas violências, né? Um país em que se maltrata muito, tem muita iniquidade, né? São 500 anos de horrores, holocausto da escravidão, genocídio dos povos indígenas, maus tratos aos migrantes, aos imigrantes, aos operários, aos desvalidos, aos sem nada, né? Aos sem terra, aos sem teto, ao sem futuro, ao sem trabalho, ao sem internet. Mas nós também somos um país que se cuida. Na base do tecido social há muita colaboração, são muitas redes de colaboração, de afeto. Os africanos escravizados, eles não sobreviveriam nos quilombos se eles não se encontrassem com os povos indígenas e os povos indígenas não ensinassem a eles a habitarem os sertões. Se a gente vai lá para o rio Tapajós, lá no lado no norte, lá do Pará, né, olhando aqui para a Úrsula, lembrei desse exemplo, há várias comunidades quilombolas, né, que foram se adentrando, provavelmente eles estavam escravizados no litoral do país, eles foram se adentrando, os Kalunga lá no entre Goiás e Tocantins, né, foram os indígenas que ensinaram a essas populações ali sobreviver. Havia também relação com brancos pobres, com os caipiras, com as culturas caboclas, os imigrantes. Quantos imigrantes que vieram aqui para essa terra e não foram presos?
amordaçados no processo da abolição. Depois, aqui, perto de onde eu moro, com Tonifício Crespo, em 1917, a grande greve que parou São Paulo, que foi toda comandada por mulheres, né? A greve de 1917. E mulheres imigrantes. Eu tenho uma foto que é lindíssima, que é uma mulher falando para uma multidão de chapéus. Eu só vejo chapéus masculinos e uma mulher falando. Ela é fotografada de costas. Se algum dia alguém souber quem é ela, eu estou querendo ir atrás dessa mulher. É, né? Uma foto de um 1º de maio de 1915, né? A mulher falando para os homens. Não tem o nome dela, nem no jornal em que eu vi a foto. Mas, enfim, essa é a história do povo. Então, essas são as nossas raízes. Nós já emergimos em muitos momentos. E nesse processo de imersão da cultura brasileira, grandes mudanças ocorreram no país. Em 1922, no final dos anos 50, bossa nova, cinema novo, a dramaturgia brasileira forte daquele período, também dos anos 60. Né? Ocorre que sempre que a gente vai emergindo, vem alguém e corta a cabeça. Mas eles não conseguem arrancar as raízes, então a gente reemerge. E aí eu finalizo com um chamado aí para um segundo desafio da lei. Um é a boa aplicação da lei, chegar onde ela tem que chegar e da forma generosa com que ela foi pensada, organizada, mobilizada, construída, do diálogo com o Congresso. Aliás, é muito importante ressaltar a importância de um parlamento que, nesse momento, foi por onde houve o diálogo. Saibam que, tirando o item renda, todos os outros itens da lei prescindiriam de lei. Tudo poderia ser aplicado por decreto, de ato de ofício do Executivo. Como não houve interesse, é daí que houve a mobilização. Só para a gente ter também uma noção disso, né? Do quanto é importante esse diálogo, por pior que sejam os parlamentos, né? Mas pelo menos houve a escuta, né? E com isso se conseguiu mobilizar a escuta com o próprio Executivo, né? Mas eu queria terminar falando sobre esse sentido de a lei, além desse legado de chegar onde tem que chegar agora, do emergencial, né? Do urgente, do premente, da garantia da sobrevivência das pessoas e da infraestrutura da cultura e do pensamento no Brasil, que a gente deu uma bela contrapartida para o povo brasileiro, que não está na lei, hein? Não é uma questão burocrática, as contrapartidas são bem flexíveis, mas é a contrapartida que nós vamos assumir como povo brasileiro, cada pessoa que receber cada real dessa lei Aldir Blanc, nós temos que assumir essa responsabilidade para nós. É uma contrapartida para o Brasil nação, para o Brasil que emerge. Que ele emerja com um processo criativo muito profundo. Que desse momento a gente consiga, desse momento que a gente está vivendo confinamento, que a gente se meteu nesse labirinto, nesse abismo, né? Que a gente consiga, a partir da sensibilidade das nossas artes, buscando força na nossa diversidade, buscando força nas nossas raízes, que a gente consiga ecoar para a população brasileira uma mensagem de esperança, uma mensagem de potência. Porque nesses anos recentes, houve uma competente, aí do ponto de vista de quem fez a manipulação, uma competente manipulação desses afetos da tristeza, do desamor, dos medos, dos ódios. Isso tudo deprime a potência e deprime a capacidade de agir e de transformar das pessoas e da sociedade. Vamos, com a lei Aldir Blanc, trabalhar as potências da alegria, as potências da solidariedade, as potências da criatividade, as potências da invenção. E aí eu tenho a profunda convicção, estou nessa luta falando disso há uns 40 anos, às vezes sentindo que falo ao vento, mas acho que nunca é ao vento,
porque o vento ele vai por aí, né? E ele chega em algum lugar, e que seja em poucos ouvidos, mas em algum momento ele ganha outra velocidade, né? Eu tenho a profunda convicção de que se nós assumirmos essa tarefa, assumirmos para nós a tarefa de fazermos emergir um Brasil como nunca se viu, um Brasil generoso, alegre, potente, solidário, e isso pode ser feito a partir dos meios oferecidos pela lei da emergência cultural, seguramente a gente vai ter oferecido um belo retorno para o povo brasileiro, porque o nosso povo merece ser bem tratado, ser respeitado. Obrigado. Calma. Gratidão, Calma. Célio. Maravilhoso, uma fala sempre importante, uma fala inspiradora, uma fala que nos acompanhou também ao longo desse processo, que foi também de muito aprendizado, né? É interessante isso que você falou, de uma lei que promove cursos, né? Uma lei que promove encontros, uma lei que promove diálogos, né? E a história da Lei Aldir Blanc, dessa lei de emergência cultural, é uma história de cursos, de encontros, diálogos, porque ao mesmo tempo ela é também a lei nos ensina, né? Ela também é uma grande pedagogia, ela é uma grande cartografia da cultura brasileira, né? De toda a abrangência que ela contempla, porque são muitas as dúvidas, muitas as questões. A gente vai procurar agora aqui fazer uma rodada com os nossos convidados para que eles ofereçam algumas sínteses em relação a questões que foram trazidas aqui e que a gente vai tá colocando. Eu só queria talvez responder algumas dúvidas mais objetivas que as pessoas estão fazendo em relação ao próprio curso, a própria espaço aqui dessa construção pedagógica. O que acontece? Nós estamos fazendo essa aula inaugural aberta, nós vamos seguir com mais 4 aulas, dias 3, 5, dia 8 e dia 10. Essas aulas serão para os 200 inscritos e selecionados que seguiram critérios, né, que são do Estado do Rio de Janeiro, que seguiram critérios de representatividade regional, de municípios, de territórios, de equilíbrio entre a participação de gestores públicos, representantes da sociedade civil. E é necessário circunscrever esse grupo para que a gente possa fazer um trabalho de acompanhamento, um trabalho pedagógico. As aulas elas terão a metodologia da pedagogia griot, então é preciso que seja um grupo que esteja ali conformado, que esse grupo também vá se desdobrando em encontros dialógicos entre eles e que a própria depois essas pessoas estejam sendo formadas realmente como multiplicadores e multiplicadoras para que possam acompanhar esse processo da implementação da lei. Porque nós estaremos fazendo o curso, vocês observem, na semana decisiva, onde deverá sair o texto da regulamentação. Eu quero dizer que nós estamos, inclusive, a Escola de Políticas Culturais, preparando, né, um material pedagógico, um manual, uma cartilha. Nós estamos brincando que são os modos de usar, Lei Aldir Blanc, modos de usar, que é um material pedagógico de fácil assimilação, atualizado, estamos apenas aguardando essa regulamentação final da lei, justamente para que a gente possa dar esse fechamento. Mas também, as aulas, cada aula desse curso será acompanhada também de uma apostila, que após o final do curso poderá ser disponibilizada, e as aulas estarão sendo filmadas, registradas, isso vai se conformar também num registro que será depois disponibilizado publicamente. Isso além das outras atividades, dos diálogos nacionais, de dezenas, centenas de webconferências, encontros, debates. Vale dizer que esse esforço de formulação e de multiplicação da lei já está acontecendo. A gente tem muita gente que está nos acompanhando aqui, que tem feito as suas lives, tem feito a formação nos seus territórios, tem encontrado com os agentes culturais da sua região, do seu estado. E esse, na verdade, é um processo de formação e de construção coletiva muito importante. E, mais uma vez, a gente agradece aqui ao FEComércio do Rio de Janeiro, ao SESC, ao SENAC, por estar propiciando a nós esta oportunidade de fazer esse curso, que ele acabou acontecendo numa hora muito precisa, porque provavelmente ao longo da semana que vem, quando nós estivermos fazendo o curso, vai estar se desfechando essa etapa da regulamentação federal da Lei Aldir Blanc. E é por isso que eu queria fazer a rodada, já começar com a minha querida Úrsula Vidal.
que na verdade foram duas perguntas assim que foram rondando e que aí eu acho que você pode, porque há muitas perguntas sobre como está o processo de implementação nos estados, de modo geral, claro que cada um pergunta do seu estado, porque temos pessoas de vários estados do Brasil acompanhando aqui, mas talvez você possa falar um pouco sobre como está o processo aí no próprio estado do Pará, como é que vocês estão se preparando e... Sintetizando aqui várias perguntas, eu te perguntaria o seguinte: o que que os gestores e a sociedade já podem ir fazendo, né, para contribuir, para avançar na implementação da lei ainda antes do texto da regulamentação? O que que pode começar a ser feito amanhã, segunda-feira? O que que já dá para ir fazendo para poder avançar? Há, como você sabe, muita expectativa, há mesmo alguma ansiedade, né, para que isso, coisa pelo próprio estado de emergencial que o setor cultural brasileiro está vivendo. Mas, então, a pergunta é essa: como está no estado do Pará? E o que que o gestor, a gestora, o conselheiro de cultura, as pessoas que estão aqui, os articuladores aí desse processo, podem já fazer para ir adiantando a implementação da lei no seu estado, no seu município? Santini, a gente tem feito orientações, cada estado tem produzido cartilhas ou debates com metodologias diferentes. Então, alguns estados fazem por região de integração, outros estados fazem por associações de municípios, encontros com prefeitos e gestores. A CNM tem sido uma parceira muito frequente nossa nessa orientação para os municípios, porque os estados têm sido pontos irradiadores de muita informação. Como são 5.570, nós temos feito uma articulação junto ao Ministério do Turismo, o secretário Gino com a sua equipe é quem tem feito essas articulações. Nós já tivemos três longas reuniões de mais de 3 horas, e a deputada Jandira sempre esteve nessas reuniões também, fazendo uma condução do ponto de vista também das implicações políticas, das demoras, né? O quanto isso causa desgastes. A gente precisa sempre que essas, não só a aprovação da lei, que teve um processo muito célere, e muita sensibilidade, muita inteligência mesmo nessa articulação, mas também no risco que a gente não pode correr das MPs, né, quando passam pela Câmara e pelo Senado, delas atrasarem. Isso foi uma coisa que aconteceu agora recentemente. A medida provisória 986 recebeu 3 emendas no Senado, ou seja, teve que voltar para a Câmara, e isso atrasou o processo de edição da regulamentação federal, né? Então, o que nós já estamos fazendo? Os municípios estão e os estados estão fazendo a renovação dos seus cadastros na plataforma Mais Brasil, que foi customizada pelo Ministério da Economia para uma esteira específica para operar a Lei Aldir Blanc por meio do BBAJO. Então, algumas dúvidas vão sendo dirimidas ao longo do processo. Então, já sabemos que quem é que vai operar? É o Banco do Brasil, por meio de uma plataforma chamada BBAJO, que está integrada a essa esteira específica da Lei Aldir Blanc na plataforma Mais Brasil. Então, nós estamos orientando todos esses gestores e gestoras municipais para, se você não tem uma secretaria, quem é o ordenador? Esse ordenador de despesa da política cultural precisa procurar quem é da prefeitura que faz toda a operação da plataforma Mais Brasil, porque ela é uma plataforma de transferências voluntárias. Então, nós estamos fazendo um processo também de preparação desses gestores para a operação, porque essa plataforma já é uma esteira simplificada com possibilidade de controle social. Então, cada vez que você fizer a sua publicação publicada, a programação publicada, que é uma exigência da Lei Aldir Blanc, a sociedade civil vai enxergar, não só os comitês e os conselhos que vão tomar decisões juntamente com as gestoras e gestoras, mas a sociedade civil vai estar enxergando. Ao final de 60 dias, os municípios vão precisar fazer o plano de ação. O que é o plano de ação? Eu tenho uma capacidade orçamentária. Nessa minha capacidade orçamentária, eu vou operar o inciso 2 e o inciso 3. Então, eu já vou ter feito o meu cadastramento dos espaços, enxergar qual é a minha capacidade orçamentária e o meu critério distributivo para o inciso 2, ressalvando que eu tenho que deixar 20% no mínimo, mas podem ser 30%, podem ser 40%, isso vai decidir depender de uma decisão desse conselho, desse comitê de emergência cultural. E aí é preciso que esse plano de ação esteja detalhado. Quantos espaços, quanto e quando? E quais são os editais e quanto será investido nesses editais? Isso, ao final de 60 dias, nós entendemos que a lei virá com essa regulamentação. Agora, Santini, nós ainda estamos trabalhando com pactuações feitas nas 3 reuniões com o Ministério do Turismo.
Nós não vimos ainda o texto da regulamentação, pode ser que venha algum refinamento de entendimento subjetivo de uma recomendação do Tribunal de Contas da União, porque, inclusive, a própria edição da regulamentação federal, ela sofreu também uma alteração de cronograma, dentro do que nós estávamos com expectativa, que tinha sido pactuado na última reunião com a equipe do secretário Gino, por conta de um pedido do Tribunal de Contas do que seria uma espécie de auditoria antecipada, para olhar o texto da regulamentação e fazer algumas recomendações, muito especificamente também para a prestação de contas dos entes federados, né? De como é que seria esse processo de prestação de contas. Saiu pactuado de que ninguém vai mexer no artigo 8º, que era um ponto de tensão ali nas negociações, então os CPFs continuam sendo validados como responsáveis pelos espaços e pontos de cultura, e também a questão da pactuação das competências dentro dos incisos. Então, nós já entendemos, o secretário Gino nos confirmou isso, que o inciso 1 fica para os estados, que é o auxílio emergencial para os trabalhadores e trabalhadoras, e o inciso 2 fica para os municípios e ambos fazem o inciso 3. Então, nós tivemos uma informação que foi repassada pela deputada Jandira e também pelo secretário Gino no mesmo momento, ontem, foi ontem à noite, inclusive. Ele informa que foi divulgado ontem, e essa informação está somente no site do Ministério do Turismo, nós fomos procurar na Secretaria do Tesouro Nacional, não estava, na SEC também, nas páginas da SEC, da Secretaria Especial de Cultura, também não estava. Então, é nas páginas do Ministério do Turismo que essa informação está, que é a tabela de distribuição de valores para municípios e estados. A CNM havia feito já uma previsão. A CNM argumenta que a previsão que ela fez para os municípios do 1,5 bilhão dessa divisão, ela já considera o IBGE de 2019, portanto você tem uma variação populacional e o critério é 80-20, né? 80% é população, 20% fundo de participação dos municípios, então ela considera já algumas decisões judiciais que recalibraram esse cálculo populacional. Portanto, nós consideramos que aquela tabela distribuída é uma tabela muito segura do ponto de vista da distribuição. Mas, de todo modo, o Ministério do Turismo fez ontem essa divulgação, e ele fez por regiões, inclusive. Ele colocou Sudeste, Sul, Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Ele explica que também, na segunda, foi essa mensagem que o secretário Gino passou para mim e para a Jandira. Na segunda, a Plataforma Mais Brasil estará aberta para estados e na terça para municípios, tá? Os programas já estão criados na plataforma. O decreto continua tramitando. Nós imaginávamos, inclusive, que ele já estava no Ministério da Economia, porque ele precisa passar por lá. Mas ele está dizendo que ainda está aguardando esse parecer técnico do Ministério da Economia para em seguida ir para o Palácio. Qual é uma situação, digamos assim, angustiante um pouco para nós? Veja, se nós todos trabalhássemos num cadastro único, e lá atrás eu falei sobre essa tentativa de nos alinharmos na nossa Torre de Babel, se estivéssemos utilizando um cadastro único, a gente poderia ter um cruzamento de dados dentro de um APS dentro do cadastro. Só que o SNIC não está pronto. O SNIC está parado desde 2017. Então, cada estado está fazendo o seu. Alguns estados estão trabalhando da seguinte maneira. Eu vou ter um mapa que vai funcionar especificamente para um cadastramento para a Lei Aldir. Alguns estados já têm os seus mapas da cultura, outros estão implementando os seus mapas da cultura, outros têm seus cadastros, estão customizando os seus cadastros para a Lei Aldir. Esse mapa será utilizado também pelos municípios, porque o município alimenta nesse mapa o seu cadastramento dos espaços, a sua validação, cadastramento e validação posterior dos espaços. Por quê, Santinho? Porque ficou pactuado que nós vamos poder fazer uma reprogramação. Exemplo, o município tem, vamos usar sempre o valor, que é o valor hipotético mais simples de raciocínio. O município tem 100 mil, colocou na programação publicada, ele colocou que ele vai colocar 20 mil nos editais, 80 mil nos espaços. Ele só tem 5 espaços. E ele decidiu que ele vai dar uma parcela de 10 mil reais para todos os espaços. Então, ele não vai usar os 80. Ele reprograma ao fim de 60 dias esses 30 que sobraram para o inciso 3. E os estados podem, ao final do período que eles deixarem aberto, por exemplo, para o cadastramento dos trabalhadores e trabalhadoras da cultura, cadastrar, deixei 15 dias aberto, suponhamos, hipoteticamente. Então, se ao final de 15 dias eu faço esse processamento, cadastrei, validei, e esse processo de validação é que é um desafio para nós. Por quê? Porque o DataPrev
vai disponibilizar para estados e municípios, principalmente para estados, tá? Porque, na verdade, são os estados que vão precisar fazer esse cruzamento cadastral para validar o trabalhador e trabalhadora, um link que é o link do cruzamento cadastral, que aí é CAGED, INSS, Previdência, Receita Federal. Por quê? Porque a lei tem exclusões, porque ela quer atingir uma faixa socioeconômica que está em vulnerabilidade dentro dos trabalhadores e trabalhadoras da cultura. E essa é uma preocupação nossa. Quando que o DataPrev vai nos disponibilizar isso? Então, o que, que o Higino diz? Que o selo DataPrev tem prazo para entrega final no dia 14, mas estão trabalhando com prazo do dia 10. Há chance de sair um pouco antes, mas é uma chance remota, tá? Ocorrendo no dia 10, coincidirá com a data que já tínhamos previsto para o início dos pagamentos da plataforma. Na verdade, o início lá atrás era previsto no dia 6, mas eles empurraram para o dia 10 porque realmente houve um atraso por conta das emendas. Então, o que nós precisamos? Saber como vai funcionar esse acesso ao cruzamento cadastral para validar os trabalhadores. Aí, voltando ao raciocínio, no final de um prazo estabelecido pelos estados para o cadastramento e validação, ou seja, você não tem direito porque você já está no auxílio emergencial da Caixa Econômica. Você não tem direito porque você recebe um benefício de prestação continuada. Você não tem direito porque você tem carteira assinada, você tem emprego. Você passou no cruzamento cadastral. Aí o Estado não gastou, suponhamos também, no mesmo cálculo, 100 milhões, eu deixei 20 milhões para o inciso 3 e 80 milhões para o inciso 1. O Estado só não usou 80 milhões, ele usou 50. Aí eu posso reprogramar esses 30, seja para o inciso 2... seja para o inciso 3. Como é que vai funcionar o inciso 2? Se os municípios tiverem mais espaços validados do que a sua capacidade de fazer, de repassar recursos pelo inciso 2, eles vão alimentar os cadastros estaduais e o Estado pode colocar dinheiro nos pontos de cultura, nos espaços culturais, sejam eles, todos eles que estão incluídos, porque a lei é muito generosa, porque ela espelha essa realidade das práticas e manifestações culturais brasileiras. E nós estamos estabelecendo o critério do mais distante para o mais próximo da sede, da periferia para o centro. Então, nós começamos sempre enxergando os municípios menores, porque serão os que receberão menos recursos. Por exemplo, Banac, Sapucaia, aqui no meu estado, que tem entre 3.500 e 5 mil habitantes. Nós temos centenas de municípios que têm 5 mil, 10 mil habitantes. Então, nós começamos olhando para, digamos assim, a sobra que não houve capacidade orçamentária dos municípios de fazer o subsídio, e nós vamos definir, junto com os conselhos estaduais, com os comitês emergenciais, o que vai para o 2 e o que vai para o 3 na reprogramação. Então, é nesse momento que estamos. E aí, nós estamos ainda também nesse processo de modelagem e discussão daquilo que o Célio trouxe. Como faremos o processo de aquisição de ativos culturais? Prêmios já operamos, editais já operamos. Vamos fazer também um processo de pactuação com os municípios para não haver sombreamento, para que o mesmo projeto, ou o mesmo CPF, ou o mesmo CNPJ, não ganhe o edital do município, não ganhe o edital do Estado. Então, aí é um processo de pactuação para que estados fiquem responsáveis por uma política pública por meio de editais e prêmios e aquisição de bens, e municípios fiquem responsáveis por outra política pública dentro dos prêmios, chamadas públicas, editais e aquisição de bens. E essa pactuação é muito bonita também, porque é realmente o aprofundamento de um pacto federativo com escuta, com construção coletiva. Então, nós estamos fazendo de maneira acelerada, como vocês todos sabem, né? Sérgio e Santini estão nisso muito antes, inclusive, do que nós, gestores, entramos nesse processo de colaboração para a construção da lei, mas nós estamos nos debruçando sobre como será esse formulário, como é que a gente... Vai oferecer proposições de critérios distributivos. Como é que a gente não deixa esse recurso ficar à conta no dia 31 de dezembro? De que maneira a gente pode oferecer assessoria para os municípios? Aqui no Pará, por exemplo, nós fizemos um termo de cooperação com a FAMEP, que é a Federação dos Municípios, em que nós, durante 2 meses, vamos prestar uma assessoria 24 horas para os 144 municípios, com um plano de trabalho muito detalhado. E se sentirmos a necessidade de renovar, vamos fazer mais de um mês, para que não seja por falta de informação que os municípios deixem de operar, que falta alguma informação na plataforma, ou que não haja controle social e participação popular. Excelente, Úrsula. Muito obrigado. Pessoal aqui no chat também agradecendo, valorizando muito a sua fala, como uma fala
consistente, esclarecedora, nos ajudando aí, indo mesmo no ponto a ponto aqui, que é o que as pessoas também estão preocupadas. É uma fala muito importante, uma fala precisa. Te agradece muito, não só a sua participação aqui, mas como esse processo todo, a colaboração, a parceria, a sua liderança mesmo, né, impulsionando esse processo. A gente vê isso no estado do Pará, já tive oportunidade de a seu convite, também a convite do Fórum de Cultura, participar de atividades virtuais lá nesse processo da lei. A gente vê como foi importante, inclusive, a discussão da cultura alimentar, a discussão dos próprios espaços informais, uma série de discussões que surgiram também no diálogo com os fazedores e fazedoras de cultura do estado do Pará. Então, é muito importante também a gente perceber esse movimento. E queria passar agora para o doutor Danilo algumas perguntas que são, aparentemente, elas falam de dois universos, né? Mas que, com certeza, o senhor conhece muito bem e que tem a ver, dada a abrangência da Lei Aldir Blanc, né? Que é como a Lei Aldir Blanc pode contribuir para uma reconstrução de uma política nacional para as artes no Brasil. Quer dizer, então, como pensar a Lei Aldir Blanc na perspectiva de uma política nacional para as artes. A gente sabe que o SESC cumpre, né, um papel fundamental, muitas vezes preenchendo lacunas que o Estado deixou ao longo dos anos nesse processo aí. Então, como pensar a Lei Aldir Blanc no marco de uma política para as artes no Brasil e no marco de uma política para a cultura nos territórios, né? Porque, na verdade, foram os dois universos que foram trazidos aqui e que eu queria colocar para dialogar com o senhor, com a sua experiência sobre a lei, pensando do ponto de vista das artes e pensando do ponto de vista dos territórios. O Santini, a possibilidade de nós termos um cadastro mais organizado de nível nacional, em primeiro lugar, nos oferece uma ideia mais clara de tudo isso que nós temos aí, que juntamente com os artistas, os fazedores de cultura, como nós falamos, nós temos também entidades, organizações, temos centros, enfim, aquilo que os pontos de cultura já tentou e conseguiu fazer em grande parte naquele período, e que foi, de alguma forma, perdendo um pouco de potência, de força no decorrer dos anos posteriores, porque não foi mantida a mesma ênfase pública, agora pode ser retomado de alguma forma. Então, nesse primeiro sentido, eu acho que esse levantamento, essa observação prática, objetiva, direta, do que tem, do que nós dispomos, organizadamente, esse universo organizado da cultura poderá, de alguma forma, nos oferecer base para um chamamento, para um aperfeiçoamento de um debate, para uma classificação mais clara das diversas áreas, daquilo que normalmente se chama de cultura originária, popular, que nome tem, embora a cultura seja uma só, mas ela ganha conotações diferenciadas. Isso vale para todos e vale para o território brasileiro, para todos os territórios, para todas as áreas, porque o objetivo da lei é atingir todos os municípios brasileiros. E isso, pelo que eu estou vendo, pelo que se percebe, pela fala da Úrsula e do Célio, isso está se dando efetivamente. Então, o primeiro elemento é esse, o primeiro fato é esse. O segundo fato é que daí vão surgir também articuladores, pessoas capazes de nos ajudarem a juntar, a pensar, a refletir. Não basta fazer cultura. É claro que os fazedores de cultura são fundamentais e indispensáveis. Mas, além de fazer cultura, nós temos que pensar sobre o que nós fazemos. Nós temos que nos organizar, nós temos que ter isso mais presente. Claro que o SESC, no caso que você citou, dá conta de um pedaço disso, de uma área importante. No caso de São Paulo, a gente tem uma articulação maior com o mundo da cultura, e outros estados também têm, alguns mais, outros menos, mas isso não dá conta de todo o universo da cultura. E o terceiro elemento que eu queria juntar nisso é que a cultura tem um caráter de muita informalidade, de muita espontaneidade, de muita presença não classificável em primeiro momento, ainda mais agora quando nós vivemos
nas diversas manifestações culturais, nas linguagens as mais variadas, uma espécie de transversalidade estética fortíssima, onde você não tem propriamente as linguagens, muitas vezes, definidas como a linguagem da música, ou do teatro, ou da dança, ou disso ou daquilo. Você pega a performance, pega um pouco desse pedaço de cada uma delas, pega um pouco das artes visuais, tanto que alguns das artes visuais reivindicam que a performance é parte do processo das artes visuais, junto com as instalações, junto com essas novas modalidades da arte contemporânea, enquanto que o povo do teatro, o povo das cênicas, reivindica para o seu lado também como se fosse classificável de maneira tão estrita, de maneira tão forte. Não me parece necessário isso, né? Acho que é importante ressaltar que a gente tem que sair fora da caixinha de vez em quando para entender melhor as manifestações. Então, eu acho que essa reorganização, essa possibilidade da gente ter um levantamento, um cadastro, uma informação mais precisa, vai naturalmente dar ocasião para que a gente organize encontros, festivais, que a gente possa estabelecer mostras, que a gente possa, de alguma forma, ter ideia de como as coisas funcionam. Eu me lembro que, alguns anos atrás, por ocasião da virada do milênio, né, portanto, há mais de 20 anos, há 20 anos atrás, nós, no SESC de São Paulo, queríamos ter um panorama mais claro de tudo que estava rolando no país. E fizemos um projeto chamado Balaio Brasil. O que era o Balaio Brasil? O Balaio Brasil era juntar, claro, uma parte, nunca é total, mas uma parte do que se produzia em termos de manifestações artísticas pelo país afora, desde grupos pouco conhecidos na área de teatro, de dança, das artes visuais, da literatura, da poesia, que para mim também tem o seu papel fundamental, enfim, e das manifestações mais variadas nos diversos cantos do Brasil. E, para isso, nós facilitamos contatos, fomos atrás de informação, fomos buscar a imprensa, fomos mandar a gente visitar outros estados, fomos ouvir dados de outras pessoas e de outros levantadores de informações, etc., etc., e fizemos uma grande mostra disso tudo. Claro, isso foi uma coisa localizada aqui e de 2.500 e tantas manifestações que nós juntamos na época como informação inicial, pegamos um certo número, 10%, nem isso, e apresentamos aqui durante um período em São Paulo. Isso foi muito bom, foi algo marcante para nós. Então, esse projeto Balaio Brasil teve um significado muito grande naquela época. Eu digo que isso é oportuno e a gente só faz isso com informação, a gente só faz isso com dados, a gente só faz isso com elementos que a gente tenha e nem sempre esses elementos são viáveis, são disponíveis facilmente. Nós teremos agora a possibilidade, num primeiro momento, desse tipo de... Agora, o que é necessário é termos nos órgãos oficiais, pessoas interessadas em desenvolver uma ação desse nível. E, nesse sentido, eu sinto falta de pessoas como um Célio Turino, que, naquela época, levantou os pontos de cultura do Brasil todo e iniciou um processo que havia condições naquele momento. Espero que a gente tenha, novamente, esse tipo de possibilidade no futuro. Muito bom, doutor Danilo. Muito obrigado. Aproveitar aqui, já vou passar para o Célio. Célio, várias perguntas, são várias questões que estão surgindo, as pessoas também agradecendo muito a sua fala, teve muita manifestação aqui também. A todas as falas hoje muito inspiradoras e muito importantes, né, na sua medida. Mas uma coisa importante aqui que eu queria que você comentasse, são duas, na verdade, são duas perguntas em uma.
Uma é falar um pouco mais sobre esse sentido da abrangência da lei, né? Porque as pessoas estão sempre tentando chegar no detalhe. Não, mas e o teatro de boneco? Mas e o artesanato? E tal, né? As pessoas vão pegando porque, óbvio, elas partem de onde elas têm origem, né? E do seu lugar de fala. Mas é importante a gente entender esse caráter da abrangência da lei e especialmente em relação à questão dos informais, né? Dos espaços sem CNPJ, porque é uma dúvida que sempre surge, a gente sempre tem que estar falando. Mas é uma afirmação política que a lei faz, né, na medida em que ela abre a possibilidade desse reconhecimento mais amplo. E você, que na verdade é um dos formuladores também, se não formulador desse conceito dos ativos culturais, falasse um pouco mais dele também, porque as pessoas perguntam aqui e aí falam, não, até uma pergunta muito boa aqui no YouTube que fala, não, mas o pessoal fala do ativos culturais, sempre dá o exemplo ou do ingresso ou do livro. E quais são as outras possibilidades, o que está aí nesse conceito? Então, eu acho que você podia nos elucidar aí sobre essas duas questões. Tá bom. Ah, tá muito bacana tudo isso. Eu fico sempre... interessante, né? A gente ver poesia numa lei, né? Normalmente não é o espaço da poesia, né? Mas eu vejo muito aqui, né? Mesmo tudo isso que a Úrsula vai colocando... vocês vejam que tem muito trabalho, né? Não é uma... tem 5 meses aí de trabalho. O pessoal que vai ficar contente aí de estar recebendo um recurso, como gestor no município, vai ficar xingando. Nossa, mas foi muito trabalho. É melhor que não tivesse vindo. Mas vai valer a pena o retorno e está todo mundo se encantando. Por isso... esse aspecto do encantamento na construção da lei, ele é muito importante, ele tem esse significado, né? E também isso que o Danilo coloca, né? Só o legado do mapeamento cultural do Brasil vivo, assim, é algo... Imagina se fosse contratar um mapeamento desse, né? Quanto não custaria, né? E seria um mapeamento de fora para dentro. Agora não, nós vamos... é um mapeamento vivo, porque tem que ter os cadastros, as pessoas, os espaços vão se cadastrar, tem que ter as negociações e tudo mais, né? Então, a gente vai sair aí no final desse ano com uma ideia de que espaços, como que a cultura se movimenta, se articula, né? E de uma forma muito, muito precisa, né? Eu diria que talvez um item que não vai ser tão preenchido na lei é exatamente desse intermediário, né? Das pessoas físicas para além da renda de R$ 28 mil em 2018, que é o recorte para a renda agora, né? Mas fica aí uma sugestão para 2021, né? Também para complementar, que aí a gente vai ter um quadro de pessoas, espaços, projetos, né, com os editais, ideias, produções, né? Vai ser algo muito, muito significativo, é um salto. Foi bem aplicado, vai ser um salto para a formulação de políticas culturais no futuro. Quem vem da experiência dos pontos de cultura vê com mais tranquilidade, consegue compreender mais esses conceitos que a gente vem falando, né, como do espaço, né? O espaço ele é intangível também. Lá no Cultura Viva tem até a pergunta, um ponto de cultura pode acontecer à sombra de uma árvore, por que não, né? O importante, então, para o cadastro é o portfólio, é o que é feito, não é o papel. Pode ocorrer, inclusive, de ter uma entidade que tem um espaço, mas que não funciona há vários anos, e ela não vai receber como espaço agora. Mesmo ponto de cultura, você já está inativo há 2, 3 anos, né? Aí, na regulamentação local, ele não vai receber. Enquanto o outro, que não tá em radar nenhum, mas que é pulsante, vai. E é informal, né? Não tem um CNPJ, mas é pulsante. Ele vai ter que apresentar um portfólio. Como é o portfólio, né? Até a palavra, né? É difícil de compreensão, às vezes. Mas é o atestado do que era feito, seja pelo gestor local, seja pelo Conselho de Cultura, mas vamos imaginar aí municípios que não têm nem órgão gestor de cultura, nem Conselho de Cultura e nem tem...
um jornal que faz crítica sobre as apresentações, né? Não vai ter ali recortes de jornal sobre isso. É uma declaração da comunidade dizendo que aquele jongo tem valor, de que aquela folia de reis se reúne toda quinta-feira no quintal da dona Carlota. Ali é um espaço cultural, por quê? Porque ela se reúne, tem o atestado, tem o vivo, né? Esse é o vivo, é o pulsante. Também mesmo para o recurso do espaço, né? Não fiquemos só com a ideia de que o recurso do espaço é só para aluguel, água, luz. Não, ele tem que ser repartido entre a equipe de apoio, de estrutura ali do espaço, mas por que não também para uma roda de samba, né? E veja, é uma forma de atender aquela roda de samba que tem vínculo com aquele espaço, que se reúne todo sábado, porque ela é o pulsante, ela que dá o sentido para o espaço, e não teria cabimento repassar um recurso para o espaço e justo a força viva do espaço não receber. E como que isso se justifica? Tem ali, vejo que a Lena tem umas pegadinhas, mas todas para o bem, sabe? Mas tem que dar a contrapartida, espaço no pós-pandemia, né? Então, poderia ser uma roda de samba para a comunidade dançar e se abraçar, ou uma aula, espetáculo de samba. Estou dando samba, mas pelo exemplo do Rio de Janeiro mesmo, né? E junto à escola pública, né? E aí, os gestores do espaço já têm que programar, então nós já vamos repassar um recurso para essa roda de samba. E que são pessoas que, por vezes, nem foram contempladas com renda, porque não estavam ali no limite de 28 mil, ou têm uma aposentadoria, ou recebem uma prestação continuada, nem são aquelas pessoas, né, que estão habituadas a fazer edital, então elas vão ser contempladas aí. A lei, ela tem o espírito generoso da concepção à aplicação, inclusive os beneficiados pela lei tem que ter essa possibilidade. Queria dizer também uma outra coisa aqui, falando, ouvindo, eu tive essa ideia, pensando, essa relação, ouvindo a Úrsula falar, né? Vocês deram conta do efeito civilizador de exercício comunitário que a lei está desencadeando? Ele é muito grande, inclusive vou dar aqui uma referência. Quem, né? Aula, né? É bom também, porque sem teoria a gente não constrói as coisas. Tem que ter afeto, tem que ter mobilização, tem que ter garra, mas tem que ter teoria, tem que ter conhecimento, ciência, né? Então, sugeri a quem quiser ler, num curso avançado da Lei Aldir Blanc, O Processo Civilizador, do Norbert Elias. Ele analisa processos de configurações de longo prazo que vão mudando comportamentos sociais. E ele faz... Tem um trecho no livro que ele analisa o boxe como um elemento pacificador na sociedade inglesa no século XVII, né? Pós uma guerra civil que houve lá, chamada Revolução Gloriosa, 1650, mais ou menos. Eu vou dar bem um resumo disso e vocês vão entender o que se passa sobre a aplicação da lei Aldir Blanc, que tem esse efeito também. A sociedade estava totalmente cindida na Inglaterra, quem ia para o poder, depois derrubava, matava o rei, cortava a cabeça, a oposição era perseguida, aí quando a oposição ia para o parlamento, ela perseguia os que a perseguiram, enfim, a sociedade estava totalmente cindida. E a primeira organização desportiva que houve no mundo foi a partir do boxe, que é o esporte com regras, organizado e tal. Antes era assim, o pessoal tinha as lutas entre as vilas, mas podia dar soco embaixo da barriga, abaixo da cintura, não tinha luva, dava os pontapés, parecia esses MMA e aquela coisa, enfiava dedo no olho e tal. Aí com o boxe eles foram organizando as regras, né, que é o fair play, né, que é a luva, onde pode dar o soco e tal. Então com isso... As pessoas foram num exercício de boxe aprendendo a se pacificar. É o que o sociólogo Norbert Elias ele fala do processo de
parlamentarização do esporte, do desporto, e a desportivização do parlamento. E, com isso, houve uma configuração aí, há uns 50 anos, na Inglaterra, que foi de que as pessoas começaram a confiar que, se elas perdessem, elas não iam ser decapitadas, né? A luta não era até se matar, tal. Um pouco o que a gente vai estar fazendo com a Lei Aldir Blanc é isso, são exercícios de convívio entre Estado e sociedade, de muita pactuação, né? Peguei essa ideia porque a Úrsula toda hora falava de pactuação, né? Usou várias vezes a palavra. Então, a Aldir Blanc, ela pode funcionar como um acelerador de processo de pactuação. E vejam a beleza disso no momento atual do Brasil, em que o país está absolutamente cindido, a partir de toda uma cisânia que foi sendo artificialmente construída, o quanto não é bacana a gente se exercitar nessa arena de pactuação. Isso poderá servir como um grande exemplo, e aí é o outro legado da lei, que é sair da política cultural estrito senso e ir para o campo da cultura política. Por isso, a nossa grande responsabilidade, né? A responsabilidade de vocês todos. Acho que eu desviei do assunto, faltou alguma coisa, Santini? Não, né? Foi isso, né? E zelemos, viu? Porque a lei, ela vai ter que ser muito bem aplicada. Não é essa visão moralista que eu estou querendo colocar, mas é zelemos, porque tem muito esforço aí, e aí no futuro... vocês vejam que mesmo na renda básica, eu participei aí da campanha pela renda básica emergencial, e daí é duro a gente ver depois, vai lá para funcionário público, militar, gente que não tem a necessidade, pegando recursos, gente que se ostenta coisas, pegando esses R$600, né? Que horror, né? Então, nós vamos mostrar, olha, aqui nós mostramos como pode ser feito de uma forma aberta, generosa, firme, mas com muito zelo, né? Porque o povo brasileiro, tenho certeza, é um povo honesto, por mais que nos digam que não é. O povo brasileiro é um povo que se dedica muito. É um povo, inclusive, que exige pouco, É exatamente, se a gente mostrar esses belos valores do nosso povo e que estão em nós, a gente vai voltar a se amar e a se cuidar mais. E aí, quando a gente se amar e se cuidar mais, o país vai achar seu caminho, vai achar o fio da Ariadne, né? Aquela moça lá que levou o Teseu a sair do labirinto, quando ela desfez as vestes dela e foi compondo um fio. E aí, depois que o Teseu enfrentou o Minotauro, ele não, o homem valente lá, o herói, se não fosse a inteligência da mulher, da Ariadne, lá na ilha de Creta, 3.000 anos atrás, em desfazer as vestes dela, pegar o Teseu pela mão e tirá-lo do labirinto, né? Quem sabe a Lei Aldir Blanc não seja esse fio de Ariadne que está faltando para a gente. Muito bom, Célio. Maravilha, muito obrigado. E com essa fala inspiradora, com esse fio de Ariadne aí, que nós todos estamos aqui juntos tecendo essa grande costura brasileira, da cultura brasileira, a gente vai encerrando essa primeira aula, essa aula inaugural do curso Por Dentro da Lei Aldir Blanc, realizado em parceria com o SESC, o SENAC do Rio de Janeiro, a FEComércio do Rio de Janeiro, a Escola de Políticas Culturais, o apoio institucional da Associação Grande Luz, do Ponto de Cultura Grande Luz e Griot. Agradecer toda a equipe do SESC, toda a equipe do SENAC, da FEComércio, trabalhou intensamente para que a gente pudesse estar aqui hoje, né? Agradecer também a equipe da Escola de Políticas Culturais, a Lilian Pacheco, o Márcio Caires, o Marcelo Ferreira, a Fernanda Guedes, a Gabriela Marcico, todos que estão aqui também nos bastidores construindo esse processo. Agradecer a nossos convidados e convidados que participaram da abertura, a secretária de Estado de Cultura e Economia Criativa, Daniele Barros, o secretário municipal de Cultura do Rio de Janeiro, Adolfo Konder, a deputada federal Jandira Fegali, o presidente da FEComércio, Antônio Queiroz. Eu quero rapidamente passar, antes de terminar com o nosso encantamento, vamos voltar para a nossa origem da ancestralidade com a fatinha do jongo ao final, para encerrar
essa noite, mas antes de passar para a Fatinha, eu quero passar para as nossas despedidas e agradecimentos, né? Quero também dizer que essa aula, eu acho que ela não podia ter sido melhor em termos assim, da complementação das falas, das visões, dos pontos de vista que a gente conseguiu reunir aqui. É muito bacana, houve muito equilíbrio, houve muita complementariedade, né, entre o lugar de fala, o ponto de vista de onde cada um fala. Então, acho que a gente não poderia ter começado melhor esse curso, é apenas o primeiro dia, a gente vai detalhar a cada aula, o ponto a ponto da lei, os cadastros, os editais, a perspectiva de organização dos conselhos, dos comitês gestores. Então, são pontos fundamentais, né, na implementação da lei e na formação desses que serão multiplicadores, porque todo esse material também será depois disponibilizado publicamente, mas, fundamentalmente, ele será utilizado na prática, né? Quer dizer, são os modos de usar da Lei Aldir Blanc que a gente está distribuindo, democratizando a informação, construindo conhecimento a partir desse processo coletivo de construção da lei. Então, queria primeiro, já agradecendo, passar para a Úrsula para as suas despedidas. Gratidão, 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 1 milhão de vezes por esse aprendizado. Mais um momento tão luminoso. O Célio vai falando, né? A gente vai anotando, porque a gente quer usar de novo, tanta coisa linda. Esse fio de Ariadne é uma alegoria tão bonita, Célio, esse labirinto, que é um labirinto que pode também nos fazer olhar para a cara desse monstro corajosamente, que é dessa pandemia, dessa falta de democracia no Brasil, desse momento desafiador para a cultura, mas também a gente sair e abraçar o lugar do afeto, do cuidado, dessa Ariadne que cuidou da gente para que a gente saísse desse momento de coragem para enfrentar um novo amanhã, sem esse processo de medo, de lugar perdido, de para que caminho nós vamos, que quando a gente saia para esse abraço do afeto, do cuidado e da esperança. Muito lindo, Célio. Gratidão. Santini, parabéns por essa articulação entre o SESC e a Escola de Políticas Culturais. Muito lindo também, Célio, de entender essa conexão que nós estamos fazendo, né, das políticas culturais para a cultura política, né, e essa política que é diária, que é do exercício retórico, do exercício do olhar, do exercício da escuta, principalmente. Essa é uma lei da escuta, né, de tantas vozes, de tantas batidas, de corações que estão ali pulso no pulso. Então, gratidão, queridos. Vamos trabalhar, que é muito trabalho pelos próximos meses. E a gente está feliz, está todo mundo muito integrado, muito energizado. E as gestoras e gestores municipais estão cheios de amor para dar. E nós estamos trabalhando muito. Será lindo, com certeza. Gratidão, Danilo. Gratidão, querido, por partilhar desse momento com você. Fatinha do João, axé, querida, com as bênçãos de Nossa Senhora e de São Benedito. Beijo. Valeu, Úrsula. Obrigado. Quero passar para o doutor Danilo Miranda. Danilo, queria dizer que desde o início, quando a gente começou a conversar aqui com o SESC Senac do Rio, a proposta desse curso, junto com a Regina, com a Márcia Rodrigues, que é a gerente de cultura, toda a equipe, o Rogério, que a gente agradece também, aproveita para agradecer a Vilma, toda a equipe do SESC do Senac também, que esteve conosco. Mas logo que nas primeiras conversas, a gente falou, esse curso não pode deixar de ter o doutor Danilo, ele precisa estar nesse curso, né? É simbólico que ele esteja nesse curso, né? Porque o trabalho do SESC São Paulo e o seu trabalho à frente, né, da direção de cultura ao longo desses anos, ele foi um trabalho formador, ele foi um trabalho estruturante, ele foi um trabalho que, apesar de tantas descontinuidades e tantos acidentes, né, na história das políticas culturais do Brasil e da própria democracia brasileira, a gente sempre teve esse porto seguro, sempre tivemos no senhor esse porto seguro, sempre tivemos no SESC também esse parceiro, e dessa vez agora com a Lei Aldir Blanc não poderia deixar de ser diferente. Então, para nós, esse momento foi muito importante também, porque a gente teve, lá do início, há 2 meses atrás, quando a gente começou a conversar sobre essa possibilidade, até agora, ter o senhor aqui conosco é parte desse sonho sendo realizado também. Então, as suas palavras aqui de despedida, por favor. Porque trata-se realmente de uma oportunidade ímpar. Em primeiro lugar, para participar de uma discussão de nível nacional, Brasil inteiro, né?
temos aí colegas debatendo a úlcera do Pará, tem gente se manifestando, gente que veio do Centro-Oeste, que teve também sua participação, temos provavelmente gente no Sul, gente aqui no Sudoeste, no Sudeste inteiro, no Rio de Janeiro, mas, enfim, tivemos bastante satisfação de poder ter essa abrangência nacional tão forte, tão importante para um debate dessa ordem. E estar presente aí, para nós, é muito importante. Em segundo lugar, associar o SESC, seja o SESC de São Paulo, seja o SESC do Brasil inteiro, o SESC de todos os estados, que a gente tem um tipo de administração autônoma em cada estado, cada estado tem características muito próprias e trabalha de maneira autônoma, tanto financeira quanto programaticamente falando, mas tem essa vinculação com o mundo da cultura, com o mundo das artes, de modo geral, e com o mundo da cultura. Por isso, é muito importante a gente estar inserido nessa discussão e aproveitando dela para aperfeiçoar seus próprios meios, seus próprios mecanismos, se aprimorar de alguma forma para que possa se capacitar mais ainda, para poder colaborar mais ainda da melhor forma possível com a verdadeira necessidade cultural brasileira, né? Com as verdadeiras necessidades brasileiras, em todos os sentidos, né? Porque a presença da cultura, como eu digo sempre, é uma presença que diz respeito ao universo no qual nós estamos inseridos. E a cultura tem esse papel de poder ressaltar, as artes em particular, ressaltarem essa nossa convivência, esse nosso partilhamento de sonhos, esse desejo de poder transformar efetivamente o nosso país e essa tessitura, falando de fios, de Ariadne, mas, de qualquer forma, o fio que faz esse tecido social, cultural, se tornar mais fortalecido, mais capaz de poder enfrentar as vicissitudes que nós temos que enfrentar pela frente, porque vamos enfrentar problemas graves em outros setores, na economia, no emprego, a partir dessa história da pandemia, que é algo muito grave, muito sério, mas que não é o único problema que nós temos. E, através da ação cultural, de modo geral, nós temos como, de alguma forma, nos prepararmos, nos solidarizarmos, porque a solidariedade vai ser a necessidade básica do período pós-pandêmico. Claramente, isso está mais do que comprovado na medida em que nós necessitaremos cada um mais do outro, a partir desse momento. E na cultura, de modo particular, essas questões são colocadas de maneira muito mais profunda, de maneira que toque muito mais as nossas mentes e nossos corações para, como diz o Célio Turino, nós possamos agir melhor. Então, eu fico muito feliz, agradeço a oportunidade e nos colocamos à disposição. E digo mais, o SESC do Brasil inteiro, que, de alguma forma, tem, por outras questões, sempre ameaças de cortes, como tivemos agora durante a pandemia, e de desejos de algumas autoridades da área econômica, de retirar recursos, de achar que essa ação que nós fazemos no campo do sociocultural não tem tanto peso, não tem tanta importância, e onera as empresas, quando, na realidade, elas oferecem para as empresas condições para que elas sejam melhores ainda. Na realidade, é uma grande invenção brasileira, é uma famosa jabuticaba tipicamente brasileira, esse chamado Sistema S, o SESC em particular. E eu gostaria de dizer que é muito importante que a gente se coloque na defesa dessas instituições para que elas possam continuar realizando e aumentar, e melhorar e aprimorar no Brasil todo a sua capacidade de poder oferecer esse tipo de suporte para toda a ação sociocultural, com o objetivo de tornar o país como um país do bem viver, o país onde as pessoas se sintam bem, felizes, contentes, trabalhem com mais entusiasmo e que superem as suas dificuldades, e não um país voltado para o sofrimento e para a dor, que é o que nós estamos vivendo nesse momento.
Era isso e muito obrigado mais uma vez a todos os organizadores desse nosso encontro. Obrigado. Obrigado, doutor Danilo. Célio, também para passar a palavra para você, para as suas despedidas, também não poderia deixar de dizer o quanto que é bonito, que é emocionante estar aqui com você nessa construção, lembrar dos 15 anos aí de trajetória, de caminhada junto. Eu acho que me formei gestor cultural nos pontos de cultura, né? Eu era um ator de teatro de rua lá do Tá Na Rua. A partir do ponto de cultura, comecei a entender as políticas culturais. E acho que o ponto de cultura, assim como foi importante na minha vida, foi importante na vida de muita gente, né? Então, você foi uma pessoa que teve importância na minha vida e na vida de muita gente. Então, é muito bacana a gente estar aqui junto hoje, fazendo esse debate, fazendo essa conversa. Você também, nesse caminho da Lei Aldir Blanc, né? Foi um inspirador, um visionário, olhou na frente, nos fez também perceber que havia esse momento, essa oportunidade, e a gente está aqui hoje podendo finalizar esse curso, essa aula, que abre uma nova etapa, que é o momento da implementação da lei, e que a gente possa estar contando com você aqui. Isso é muito bom, então agradeço e peço as suas palavras aqui de despedida. Ah, só agradecer, para mim é uma honra estar aqui. Com a Úrsula. Úrsula, nós só tivemos presentes uma vez, né? Em contato mesmo. Foi no encontro lá na Câmara dos Deputados, ano passado, né? Mas agora parece que a gente já se conhece há tanto tempo, né? Tem uma intimidade, uma proximidade, né? Por esses encontros. Então, isso é uma coisa bárbara. Com o Danilo nem fala, sou admirador do Danilo. Eu acho que, da mesma forma que você falou da... Você é tributário aí nesse processo com os pontos de cultura na tua formação. Eu sou tributário desse trabalho do Danilo, da gente do SESC, frequentar o SESC Pompeia desde os anos 80 e tantos espaços lá em Campinas. Lembro do Enio Kikuli, acho que o Danilo vai se lembrar dele, já falecido. Claro. Que o diretor da unidade lá de Campinas, tantas atividades em conjunto. Então, a gente é fruto desses processos, dessas interações. Isso é o que melhor temos, é o melhor cabedal que a gente tem, né? Se a gente vê agora mesmo na pandemia, né, o que nós temos são essas relações, esses conhecimentos, essas lembranças, esses afetos, né? Isso é o que nós temos, isso a gente tem domínio, mas não temos nem domínio aí sobre esse vírus, né? Estamos aqui em casa aguardando a vacina, né? Então, sem a cultura não há como ter uma vida boa, né? Esse é o principal. Então, queria só dizer que agradeço, estamos juntos e parabéns a vocês e a todos que estão aí no curso. Se dediquem. Vale a pena, vão terminar o curso, vai faltar coisa, mas olha que legal, de repente a moda pega, né? Aí a gente vai dizer, olha, quando no futuro alguém falar essa máxima, né? Ah, no Brasil tem lei que pega, tem lei que não pega, a gente vai falar, ah, Aldir Blanc pegou porque teve os cursos para aplicação da lei. Um grande abraço. É isso aí, Célio, que sejam muitas as iniciativas, né, no Brasil, de formação, de participação, de envolvimento, de engajamento nesse processo da lei. A gente vai continuar cumprindo esse papel, esse curso vai ser muito importante também, já está sendo, porque ele está permitindo, inclusive, a sistematização de textos, de documentos, de informações, que depois, gente, serão compartilhadas publicamente, muito importante dizer isso, né? Toda essa informação será disponibilizada, e todo esse é um conhecimento que está se construindo, né? Então, cada informação, já tem muita coisa também disponibilizada, Úrsula lembrou muito bem aqui, a Confederação Nacional dos Municípios tem feito um excelente trabalho, as associações municipalistas, as associações dos estados, ou seja, há muita gente nesse momento trabalhando intensamente, né? Essa semana eu conversava também com um experiente gestor de cultura, colocando receio, medo, preocupação com o processo de implementação da lei. Eu falei, sim, é verdade que temos que ter preocupação, é verdade que temos que estar atentos e vigilantes, mas, ao mesmo tempo,
Poucas vezes se viu um processo de tanta participação, de tanto engajamento, de tanta mobilização do setor cultural e, sem dúvida, né, que esse processo fará a diferença no momento da implementação dessa lei. Esta não é uma lei como qualquer lei, esta não é qualquer lei, é uma lei construída de baixo para cima, com tecido vivo da cultura e da sociedade brasileira. Ela tem muita força, tem muita ciência, tem muita teoria, tem muita filosofia, mas ela tem também muito axé. Axé é algo, é uma palavra que sintetiza muitas das coisas que eu falei aqui, né? E que essa lei tem também, entre outras coisas, essa é uma lei que ela tem axé. E é invocando esse axé, invocando essa ancestralidade, essa espiritualidade que também está presente na dimensão da política cultural e da cultura política que nós estamos construindo, que eu quero chamar a nossa despedida griot com a mestra Fatinha do Jongo, para encerrarmos esse belo encontro, essa bela tarde, já quase noite de hoje. Mestra Fatinha, com você. Eu quero agradecer pela participação e agradecer... Mestra Fatinha, vê se você consegue falar, está um pouco baixo, vê se você consegue falar mais perto aí. Quero agradecer pela participação, foi ótima aula. Ah, um abraço a todos vocês que participaram nesses esclarecimentos. E vamos ao nosso encerramento, né? Segunda-feira, com certeza, a gente vai se encontrar no curso. Minha gente, eu vou me embora, o que me dão para levar? Eu levo saudade sua, oi, no caminho eu vou chorar. Oi, minha gente, eu vou me embora, o que me dão para levar? Eu levo saudade sua, oi, no caminho eu vou chorar. Oi, lerê, oi, lerê, oi, lerê, oi, lerê. Vou caminhando devagar, devagar, eu vou embora, vou caminhando devagar, é devagar, vou caminhando devagar, eu vou embora, vou caminhando devagar, é devagar, vou caminhando devagar. Machado! Machado, é isso aí, Fatinha, devagar a gente chega lá, a gente já está caminhando há muito tempo e falta pouco agora, a gente vai chegar e essa lei vai chegar onde precisa chegar, em todo o Brasil. Gente, gratidão, Célio, Danilo, Úrsula, toda a equipe, Fatinha, Lília, Márcio, Luciana Meirelles, Jandira, Daniele, Adolfo, Aline, todo mundo que participou aqui, presidente Antônio Queiroz, muito obrigado, gente. Estamos aqui encerrando esse encontro, encerrando as nossas transmissões. O canal Emergência Cultural continua com a sua programação. Quinta-feira temos os Diálogos Nacionais do Cinema e do Audiovisual. E muita coisa boa vai vir por aí. O curso continua, atenção, sempre às 15 horas. Para quem tiver inscrito, vai participar. Muito obrigado, uma boa noite e até uma próxima oportunidade. Boa noite. Boa noite.